Um Claude Shannon. Isso aí, boa noite, Matheus. Boa noite, Cris. Dessa vez ele não Beleza? me abandonou, tô feliz. E aí, seu Matheus, boa noite. Olá, Cris, já tá me arrumando. Boa Isso aí. noite, amiguinhos e amiguinhas da rede, galera do Papo Precisa de Mim. Matheus, eu vou falar uma coisa, isso não quebra o código de conduta, né? Hoje, Matheus, é o dia que o filho ou a filha chora e a mãe não vem, entendeu? Hoje é o dia. Se pudesse, o cara ia mandar desligar lá um hack da Amazon lá, o meu servidor tá aí, desliga ele só para, né? Eu dormi sem problema no coração, né? Hoje é o dia que a gente descobre se o coração tá em dia ou não. Porque, ó, vamos lá, Matheus. Live de número 210. 210. Agora, lê o título. Effects malware hunting in cloud environment. Traduzindo num português bem chulo, caça de malwares efetivos em ambiente de nuvem. Começou, sabe aquele. Aquele cheirinho. Hoje vai, hein? Hoje eu prometo. Hoje Será? eu. É aquela dúvida, né? Será que tem, cara? Será que tem? Hoje eu vou falar uma coisa para você. O negócio. Mas você sabe, Matheus, se já para a gente trazer nosso ilustríssimo palestrante, né? Isso tem muito a ver. Muitas das coisas que a gente está vendo acontecendo, esses vazamentos de dados e afins, tem muito a ver com as camadas de abstrações, né? E aí vai tendo camada de abstração, e aí esse é o maior problema, né? De tipo, esquecer algumas coisas, né? Inclusive esse nosso palestrante. Ele até citou numa conversa que a gente teve, né, que um dos top 10 da WASP, né, é misconfiguration, né, que pode também ser levado como não configurar corretamente algo que você está usando, né? Porque, cara, você só sai apertando uns botões lá, o bagulho sai criando, não sei o quê, e a vida segue, né? E aí, esse nosso querido amigo palestrante, direto de terras gaúchas, é um gaudério assim nato, né? Já vem com a faca na bota. Cara, Sim, chimarrãozão, esse friozinho é bom. já vem com o chimarrão top, o mate top. Cara, quando você ouve que um dos cargos do cara é Security Researcher, cara. Eu já começo a ter medo, entendeu? Porque esses cara que pesquisa as coisas assim a fundo é perigoso, né? E hoje ele vai explicar isso daqui. Hacking is not crime advocate. Ah, o hacker não é crime, né? Ele é uma ONG aí. Ele vai explicar uma fundação, sei lá, um grupo. Show de bola. Os ativistas, vamos trazer ele aqui, né? Felipe Pires. Pronto, tá aí. Que é isso, cara? Meu Deus, até eu fiquei com medo de mim mesmo agora. Eu já desliguei o celular, não se preocupe. A É, internet uma não vez tem eu fui no. como, porque você já tá aí, né? Então. Tu sabe, cara, eu fui num evento uma vez com meu irmão, né?
E na primeira vez que eu levei ele no H2HC, que é o Hackers to Hackers, uma das principais conferências de hacking aqui, né, do Brasil. E eu levei o meu irmão e ele falou: cara, o que que eu devo fazer com o celular? Eu falei assim: eu vou te dar uma dica preciosa. Primeiro, Quebra. desabilita o Bluetooth, coloca em modo avião e desliga e não leva. E ainda assim, pode ser que seja hackeado, não, mentira. Mas eu falei pra ele: o negócio é tenso, mas desabilita tudo que tu puder e desliga ele também, sei lá, por via das dúvidas, deixa desligado, porque vai que. Tu deixa ele habilitado no ar, ele fica alguma coisa automática para conectar em rede pública, né? A galera gosta de brincar aí. Sim. Ô, Matheus, já que você está aí, nós temos ele, né? Um dos donos, é o dono da bola, nosso embaixador. Agora ele vai palestrar no Rio agora, não sei o quê, cheio da 9 horas. Matheus, pensa num nome que está rolando por aí, sabe? Pelo mundo. Fala, ô, você sabe que o Bezos ele vai se dedicar à vida dele em Marte, né? Recentemente ele falou: não quero mais isso, né? Eu vou para Marte, não sei o quê. E aí ele mandou o cara lá, como é o nome do outro cara lá, que você sabe É o bem? bar. Não, o Andy Jassy, cara. Ah, tá, onde já é O sim. Andy Jassy falou: Andy! Luke Goku, Brasil! Mandou ficar de zóio. Ó, ele fez assim, ó. Ele não entendeu, Andy não entendeu, ele fez assim, ó. Goku em Brasil. Put your eyes, né? Put your eyes em Goku. Boa noite, amiguinhos da rede. Ó, Goku, is embaçador. Embaçador. Boa noite, amiguinhos da rede. Fala, Matheusinho, de volta aqui nesse mesmo canal. Voltou de férias, filho? É, eu fiquei um período para trabalhar mais, né? Que a gente, quando fica em casa, trabalha mais. Entendi. Com o pullover do vovô, bacana. É, não, é um moletomzinho mesmo, mas aqui tá a camiseta da festa Julina, ó, que eu não consegui ir, mas tá aqui, ó. Entendi. Você não saiu da festa junina até agora, é isso? Não, é, tá, tem uma semana que eu tô, não, Aí, brincadeira. o Cris cortou o cabelo também, Cris. Bacana, parabéns. Não, não é, não penteei mesmo. Olha lá, o Cris tá com o manto desligado aí, ó. É, exatamente. Bonita camisa, Cris. Ô, cara, acho que eu tenho igual, velho. Eu acho que sim, acho que sim. Fala, Felipe, como é que tá? Tudo bem, cara? Muito Fala, obrigado meu aí querido, por certo? compartilhar um pouco de conhecimento com a gente. Como é que tá? Como é que tá o pequeno ou a pequena aí? Tudo bem? Os pequenos, eu tenho gêmeos, né? Então, tudo bem, graças a Ah, Deus. Aí. não, eu falei pela grade, que é a grade entrega que a gente tem filho, né? O mesmo caso que eu, né? A grade entrega que a gente tem filho. É, não, a gente tem um monte de coisa aqui. Mas tá tudo bem, tem os gêmeos e mais os mais velhos, né? Mas os mais velhos não tem perigo com a grade, eu acho. Já passou dessa fase, né? Cara, ter Cara, sim. gêmeos deve ser um barato, velho. Seja Um bilhão, cara. muito bem-vindo. Eu confesso que eu tomei um susto aqui com o Kleber. Apareceu o Kleber Soares, eu achei que era Kleber Moraes. Eu falei, cara, só o que me faltava, né? O Kleber Moraes assistindo nossa live. Não que seja mais importante do que o Kleber Soares, né? Mas o Kleber Moraes vendo a nossa live aí, eu me senti agraciado aí. Vamos lá, Felipe, o show é seu. Então, beleza, gurizada. Deixa eu compartilhar minha tela aqui com vocês. Eu estava Vou fazer umas tentando entender mudanças qual aqui. é o símbolo ali. Deixa eu Não pegar enxergo bem. aqui a apresentação, só um Qual o segundinho aqui. símbolo? Na frente do Felipe é um arroba? É um arroba. Um arroba, que é onde encontra o Felipe em todas as redes sociais, provavelmente, né, Felipe? Isso. É isso aí. A gente tá só no. Aqui, pronto. Conseguem ver minha tela lá? É todo seu. Olha o Kleber aqui, Flávio. Você falou. Kleber saiu. Não, Cleber, pelo amor de Deus. Boa, cara, boa. Kleber, gente boa demais, velho. Gente boa demais. Não, legal. Hoje a gente vai falar sobre os efeitos aí do.
Na verdade, esse é só nome bonito, né? Não sei se minha mãe tá assistindo, meu pai tá assistindo, mas eu mando o link pra eles pra dar aquela moral, né? Daqui a pouco vai fazer um comentáriozinho aí no chat pra dar aquela moral pra gente. Na verdade, é falar sobre os efeitos desse processo de caça, né? De ameaças dentro do ambiente em cloud, né? Então, esses são os meus contatos aí nas mídias sociais, onde a gente tenta compartilhar um pouco de conteúdo, né? Do que a gente tem aprendido, enfim. Seja no Twitter, GitHub, LinkedIn. E eu criei uma... Se der tempo, eu mostro depois a minha... Uma página estática, super simples, assim. Eu forquei um projeto, na verdade, de um amigo e fiz algumas edições, né? E aí tô começando a atualizar lá com alguns artigos, apresentações que eu já fiz para a galera ter mais informação, né? Então, um pouquinho de quem sou eu. Esse aqui é um projeto que eu tenho atuado bastante, né? Que é um projeto chamado Hackers Not a Crime, né? Que é para falar justamente sobre o conceito de hacking, né? Isso é bem importante porque quando a gente... É até engraçado, né? O Chris estava falando antes de eu chegar, assim, sobre esse conceito do hacking, né? E sobre essa questão do... Que a mídia, infelizmente, hoje associa o hacking a uma coisa ruim, né? O hacking em si, né? E o hacking em si, em conceito, ele nada mais é do que uma pessoa que ela é extremamente criativa, né? E eu até conversava com o Chris sobre essa semana, né, Chris? Sobre uma situação que ele estava usando os conceitos de hacking. Ele viu uma situação em cima de um projeto que ele está atuando e a cabeça dele começou a fervilhar e começou a pensar coisas de forma criativa em cima daquele pacote especificamente, né? Então, esse é o conceito de hacking e isso se aplica em qualquer área, né? E eu gosto muito de citar um exemplo do meu pai, né? Não sei se ele está assistindo aqui, mas ele começou a assistir minhas lives agora, então eu quero dar moral para ele um pouquinho. Ele trabalha na área da construção civil, cara, e ele nunca estudou para isso. Ele nunca estudou, né? Ele constrói uma casa inteirinha, e tu dá uma planta para ele construir uma planta, através de um engenheiro, um arquiteto, e ele constrói, velho. Como isso é possível? Ele começa a aplicar os conceitos de hacking, né? Só que da área dele. Se a gente pensar, ó, minha irmã tá assistindo. Alguém da família tem que representar. Então, assim, qualquer área a gente tem essa aplicação disso do hack, né? Então, esse projeto é um projeto americano, né? No qual eu faço parte, eu sou um dos brasileiros que participa desse projeto. Existem algumas outras iniciativas que a gente quer trazer para o Brasil, porque a gente tem toda essa parte de camiseta, assim como a rede também tem, né? A gente quer levar isso para as mídias, na verdade, né? Para o Brasil inteiro entender, né? E para o mundo inteiro, na verdade, que trabalhar com hacking não é crime. O que a gente vê de roubo de dados, que nem o Chris falou, entre outras coisas, é safadeza de gente safada aí que está roubando os outros, que está sacaneando, né? Então, não tem nada a ver com o conceito de hacking. Se a gente vê essas empresas high-techs, hoje em dia existe até uma área dentro dessas empresas chamada growth hacking, né? Quando eu vi isso, eu falei, meu, o que isso tem a ver com hacking, né? Tem a ver com a criatividade de ser hacking em qualquer área. Então, esse é um dos projetos que eu tenho participado, faço parte da staff e da coordenação do time do DEFCON Group São Paulo, que é um grupo, né, uma comunidade especificamente que trata a segurança, principalmente o ensino, né, e a gente tenta falar bastante sobre segurança da informação nesses grupos, é uma comunidade, né, então tá aberto para todo mundo, tem o Discord Channel que a galera pode participar com a gente lá, e a gente fala sobre certificações, a gente tem meetups também para oportunizar pessoas também que não palestram nos grandes eventos, a gente faz mentoria para o pessoal também começar a falar nos eventos, auxiliar, faço parte da staff desse grupo. Sou um dos pesquisadores e instrutores da HackerSec, que é uma empresa que provê treinamentos na área de segurança, né, seja na parte ofensiva, defensiva, e além de escritor e reviewer, recentemente eu também me tornei instrutor dessas revistas que são lá de fora, né, particularmente agora eu estou gravando um curso de malware hunting, então basicamente é o mesmo título da palestra, né, que a gente, trazendo um conceito um pouquinho diferente, que é quando a gente fala de malware, né, e a gente está falando de malware em cloud hoje. Quando a gente fala em malware, a gente pensa no analista, né? O cara de segurança que vai trabalhar com análise de malware ou vai trabalhar num SOC, né? Para quem não sabe, é uma coisa chamada Security Operation Center ou Operação de Segurança, né? Onde tem um analista que olha um monte de log, que olha a CIEM, que é um repositório concentrador onde vai jogar um monte de log lá dentro. Então, tudo isso é log, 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 né? Ou CloudRail da AWS, ou qualquer coisa assim, tu vai ver log, log, log. É um viés de tu fazer uma análise, trabalhar com um analista, né? Ou fazer um hunting. Mas o que eu tenho trazido de approach é um pouquinho diferente. Eu tenho a cara de pau e a ousadia de querer trazer para o mercado, seja brasileiro ou mundial, de tentar pegar esse cara que tem esse conceito de segurança e de pesquisa e botar esse cara no topo da pirâmide. Então, é isso que eu tenho tentado falar e tenho trazer aí para o pessoal, certo? Então, antes de a gente começar a falar sobre o hunting, sobre o malware, sobre o show me the code, é importante a gente colocar todo mundo que está assistindo agora essa live ou que vai assistir depois, né? Entender esse conceito do que é uma ameaça.
E antes que o pessoal já me reclame, me xingue, né? Putz, tudo em inglês nos slides. A gente trabalha numa área de tecnologia. Então, isso é um bom incentivo para tu começar a estudar e procurar dar aquela forçadinha no inglês, né? É extremamente importante, né? Eu, apesar de palestrar em alguns lugares em inglês, espanhol, faço aula de inglês, porque acho que a gente tem que estar sempre melhorando e tem muito conteúdo bom lá fora, certo? Então, o que é uma ameaça? Isso não é a definição do Felipe, tá? Não foi eu que cheguei e disse aqui, ah, isso aqui é uma ameaça, ou quem que é a ameaça? Isso aqui é uma definição da ISO 27005, explicando que uma ameaça ela é algo potencial que é causado através de um incidente. É um incidente potencial que pode causar um problema num sistema, numa organização. Mas que tipo de problema, Felipe? Um ataque de um software, né? Um software sendo atacado, um roubo de uma propriedade intelectual. O que eu quero dizer com isso? Por exemplo, você trabalha numa empresa que é uma software house e ela cria um produto e ela vende esse produto, e isso é tu tem uma propriedade intelectual daquele produto, que é vendido, né? Então, o roubo dessa propriedade, o roubo disso, ele é uma ameaça, né? Um tipo de threat, vai lá. Ou o roubo de identidade, a gente tem visto muito isso cada vez mais, né? Quando o pessoal rouba os dados, criptografa, pede um resgate, isso são tipos de ameaça, ou algum tipo de sabotagem. Isso é bem interessante, porque a gente pensa assim, que talvez uma thread, então entendo que thread não é threat, thread é ameaça, thread é uma linha de determinado assunto que tu vai tratar. E muita gente vê uma thread, uma discussão, um bate-papo no Twitter, por exemplo, relacionado a uma empresa, e muitas vezes isso é feito com o intuito de ter uma sabotagem mesmo sobre aquela marca, né? Sobre causar um impacto sobre aquela marca. Então, esse é outro tipo, e também extorsão de informações são exemplos aí de security threats, né? De ameaças relacionadas à segurança. Então, entendido isso, a gente pode ir para o nosso tópico principal, que é justamente entender um pouquinho sobre esse ciclo de como funciona uma análise de malware. Isso aqui é um pequeno resumo, né, que eu gosto de mostrar sempre, porque a gente não sabe o que a gente está analisando quando a gente pega um sample, né, que é traduzido pela palavra amostra, né, ou seja, é um artefato, a gente não sabe se a gente viu algo suspeito ou dentro de um determinado ferramenta que a gente tem na AWS, Azure, GCP, Oracle, Alibaba, qualquer cloud service provider que tu usa, se tu tem isso e tu tem um log e tu consegue coletar um artefato que é suspeito, até então tu sabe que ele é um artefato, ele é suspeito, mas tu não sabe se é ou não malicioso. Só fazendo uma análise mais profunda é que tu vai saber se ele é ou não malicioso. Então, a primeira etapa é entender e saber sobre essa identificação. Entender se ele é um malware, que é uma tradução de malicious software, né, ou seja, um software malicioso, ou maldoc, óbvio, né? Malicious document, ou seja, um documento malicioso. Certo? Achei que era um Docker. Hã? Não, achei que era um Docker malicioso. Foi uma piada ruim. Só pra quebrar. Não, legal. Então, o que acontece? Depois disso, tu pode implementar a metodologia que tu vai utilizar nessa análise. Então, tu pode usar o que a gente chama de análise estática ou análise dinâmica. Né? E eu vou explicar um pouquinho depois o que é cada uma delas. Ao término disso, sempre que tu faz uma ação, e aí é até importante isso se tu trabalha numa empresa, seja em cloud, com um bracinho dentro de segurança, ou se tu trabalha em segurança, é importante tu gerar um reporte disso. Eu sempre falo isso para as pessoas que eu lidero, ou as pessoas que a gente trabalha em equipe, quando a gente é par, enfim, a gente precisa ter um entregável, né? Isso é uma coisa que é importante a gente poder quantificar isso, né? Esse entregável. Então, gera-se um relatório disso, o reporte aqui é o relatório dessa análise que eu fiz. Por mais mínima que seja, tu vai chegar a uma determinada conclusão. Ou pode não chegar, mas pelo menos tu tem uma ideia do espaço que tu tá fazendo. E por que isso é importante? Porque tu pode gerar as melhorias para os mecanismos de defesa, né? E seja ele um sensor de segurança mesmo, uma solução que tu vai instalar, um antivírus, um IPS, né, que se chama Intrusion Prevention System, é aquilo que vai bloquear o teu perímetro contra possíveis exploração de vulnerabilidades dentro do teu perímetro. Aí talvez tu está falando assim, pô, mas não era Firewall, eu sabia que era o Firewall. Bom, Firewall é uma outra camada que trabalha, né, basicamente porta protocolo, vamos dizer assim, né? Obviamente que já tem mais ferramentas que são com sandbox, que é um outro conceito, isso é muito conceito, se a gente for explicar aqui, a gente vai ficar demorando muito nos conceitos. Mas sandbox aí é um lugar controlado, onde tu executa o malware lá dentro. Então, existem Firewalls que são já com essa premissa, mas quando a gente fala de IPS, é uma outra tratativa, né? Eles trabalham com engines, né, que são motores de detecção dentro deles, então o processo de análise é bem diferente. Então, quando a gente faz o relatório disso, a gente pode realmente melhorar os nossos sistemas de defesa, os mecanismos. Seja aplicar uma política diferente na AWS, por exemplo, né? Então, vamos imaginar que tu tem um SSH que tu liberou lá para tu poder fazer acesso ao teu ambiente em cloud, por exemplo. E aí, por consequência disso, tu tem a tua
o teu SSH, como tem como setar aquilo, setar a tua senha de acesso, mas aquele SSH, ele provavelmente tem uma policy em cima disso que tu definiu em determinada área dentro da AWS ou da Azure, por exemplo. Uma policy específica para aquele usuário, ou é um usuário genérico, ou todo mundo, ou em cima de um grupo policy, né, de um grupo de políticas. Então, mesmo que tu faça uma análise, né, essa análise vai te dizer o caminho que esse artefato percorreu. E aí, em cima desse caminho, tu pode gerar as melhorias para esses mecanismos de defesa que são importantes. E aí, quando a gente quer elevar a maturidade das empresas que a gente trabalha, a gente pode criar essa palavra bonitinha aí que eu gosto de falar, minha mãe acha super 10, chamada Cyber Threat Intelligence, que é, uau, super bom, mas basicamente é um monte de ferramenta que vai gerar uma inteligência para que a gente não sofra mais os ataques, né? Então, a gente consegue construir isso, o famoso CTI, né? Para realmente ter vários sensores, que eles são abastecidos por algumas ferramentas, e aí a gente vai poder aprender com isso e aí gerar as melhorias, certo? E aí, claro, esse é um ciclo, né? Porque aí tem uma outra palavra bonita chamada resiliência. As ameaças, elas estão sempre mudando, né? Então, a gente tem que estar sempre se readaptando, certo? Então, beleza. Para entender um pouquinho sobre cada análise, eu vou fazer um breve resumo do que é uma análise estática. É basicamente a primeira etapa, né, quando a gente está falando dos estudos de malware. Por quê? Porque é uma análise que descreve todo esse processo, né, que é analisado dentro de um programa, dentro de um código, né, ou uma estrutura de uma determinada função que está sendo chamada por aquele binário. Então, quando a gente sobe o sistema operacional lá dentro do nosso ambiente em cloud, né, quando a gente sobe a nossa EC2 lá, por exemplo, a gente subiu aquela instância e a gente está vendo tudo executando lá dentro. Mas para aquele sistema operacional funcionar, existem vários DLLs que rodam por trás daquele funcionamento, né? E até uma pergunta que eu faço muito para os meus alunos quando eu estou dando aula na faculdade é, cara, o que acontece se eu deletar a RUM DLL32? O que acontece com o meu sistema operacional? Né? Então, isso é uma coisa interessante, porque muitos não sabem o que acontece. Mas, basicamente, uma DLL é responsável pela execução do sistema operacional. Ou seja, se eu deletar ela, vai crashar o sistema operacional. Então, não faça isso, tá? Mas a gente precisa entender como isso funciona. Então, foi engraçado, porque uma vez eu perguntei isso no primeiro ano de uma turma minha de análise de malware, e teve um aluno que levantou e falou assim, ah, eu sei o que significa, explicou direitinho. Falou, pô, que legal, cara, não é muito comum, né, o pessoal saber. Aí ele falou, ah, professor, é que eu deletei uma vez num servidor meu, e aí eu tive um problema. Eu falei, poxa, então deu ruim mesmo. Então, a análise estática, ela se baseia nisso, né? Ou seja, o programa em si, ele não é executado em real time. A análise estática, ela passa por uma análise de tu entender como funciona os programas e como funciona a execução daquele artefato, que a gente não sabe se é suspeito ou não, né? Então, por isso que a gente fala que é um processo mais safe, né? Mais seguro, porque em si tu não executa o programa, obviamente vai depender do programa que tu vai utilizar para te auxiliar, né? E, por outro lado, tem a análise dinâmica, que ela é baseada exclusivamente no behavior, né, no comportamento, e principalmente na interação que esse malware ou esse malloc tem quando ele é executado, ou seja, ele é uma análise de runtime, ou seja, tu executa ele e vê o que ele vai fazer no ambiente todo, né? E aí ele arrepia os cabelos e seja o que Deus quiser. E tem como, o processo é automatizado, obviamente, né? E aí tem como tu usar algumas ferramentas para te auxiliar nessa análise. Eu até vou mostrar algumas para vocês hoje. Umas que são chamadas, por exemplo, sandbox, que é o que eu comentava antes, né? Onde tu tem um ambiente controlado, tu executa o malware lá dentro e vê esse comportamento. Claro que para ele te dizer se é ou não malicioso, né? Tu precisa entender, de fato, um pouquinho sobre como ele se comporta. Essa sandbox é importante ela ter os motores de detecção lá dentro, que são conhecidos como engines, né? Ou engines, enfim, pronuncia como se quiser, mas são os motores de detecção providos por alguém, seja uma empresa de segurança, uma empresa que provê software de segurança, ou seja pela empresa que desenvolveu aquela sandbox, então, provavelmente ela tem alguma engine, alguns parâmetros para definir se aquele caminho que o artefato está fazendo dentro do meu ambiente, ele é malicioso ou não, certo? Então, dá um abraço para a galera que está aí chegando com a gente, Joás, abração, parceirão nosso aí também, está aí acompanhando. Então, beleza. Antes de falar um pouquinho sobre responsabilidade compartilhada, deixa eu ver uma coisa aqui, para que lado que está isso aqui. Não. Deixa eu ver onde é que está a minha VM aqui agora. Então, aqui. Então essa aqui é o meu GitHub. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Só para quem quiser depois me adicionar lá. Por exemplo, deixa eu limpar isso aqui, que eu estava gravando umas aulas hoje. Deixa eu voltar aqui, o que a gente faz aqui ao vivo, né? Show me the code. Bom, aqui eu tenho alguns exemplos de sample, né? Quando a gente fala sobre o quão importante é a gente entender
essa parte da identificação, né? Porque, por exemplo, eu estou vendo Amazon, né? Pô, legal, deve ser. O que é isso aqui? Existe um comando, né? Quando a gente fala de Unix plataforma, né? De plataformas Unix. Desculpa se eu falar alguma palavra em inglês, porque eu fazem duas semanas que eu estou gravando esse curso lá para fora. Então, eu passo o dia inteiro gravando. Então, alguma hora eu vou falar alguma besteira, tá? Mas vocês me entendem, tá? Então, por exemplo, esse arquivo aqui, a gente usa o comando file que vai nos auxiliar a trazer a identificação desse arquivo. Então, a gente já sabe que ele é um arquivo do tipo Word, né? Para facilitar e para a gente ter um entendimento de que é esse arquivo. Porque se a gente se basear, por exemplo, na extensão, pode ser que seja um engano, né? De que maneira? Por exemplo, a gente vem aqui, ó, linux. Acho que eu tenho um texto aqui. Ah, não, eu tenho uma pastinha. Eu me lembrei que eu movi tudo para lá. Para essa minha pasta Linux aqui. E eu tenho um arquivo aqui que é linux.txt, se eu não me engano. É isso aí. Essa aqui, se a gente reparar, ele não é um txt, na verdade. Ele é um arquivo do tipo ELF. Ou seja, ele é um binário executável que vai executar dentro, para esse tipo de plataforma Unix. Ou seja, ele não é, de fato, um arquivo do tipo texto. Então, esse é o importante entender, né? E aí a gente precisa entrar um pouco mais a fundo disso, entender de base, que daí talvez seja uma coisa que ninguém gosta de fazer, né? Estudar manual, né? Ninguém gosta de ler manual. Eu também não gosto, velho. Mas tem que ler, velho. Não adianta para... Conceito, tem que ler, pô. Conceito, que eu sempre digo é o seguinte, cara, aprenda o conceito, porque muito provavelmente você vai ficar com ele por anos, porque se você aprender só tecnologia ou tecnologia específica, provavelmente você vai ficar com ela por meses, né? Exatamente, e tem outra coisa, eu adiciono mais ainda, nunca seja especialista em uma ferramenta, porque tu vai ficar refém dessa ferramenta. Então, para o mercado, se em algum momento tiver uma oportunidade para uma outra empresa, se não tiver aquela plataforma, tu vai ficar restrito, entendeu? Tu vai ser especialista em plataforma, tu vai ter que trabalhar em empresas que tenham aquela plataforma. Então, por isso do conceito, como o Fábio falou, entenda do conceito. Então, o que que o file faz de fato, né? Ele determina o tipo de arquivo. Talvez alguém esteja vendo isso e falou, putz, cara, eu vim aqui assistir um negócio, o cara vai me falar sobre file. Mas aqui existe uma base de como ele executa no sistema operacional, né? Aqui ele está falando sobre várias coisas importantes. E uma das coisas mais importantes que eu vejo aqui, ó, é exatamente essa parte aqui, ó. Use format is defined in elf.h. Aqui ele está falando sobre um tipo de estrutura dentro desse elf.h. E talvez, eu não sei se você já se perguntou, ou se tu já olhou alguma vez esse elf.h, por exemplo, né? Mas deixa eu mostrar para vocês aqui uma coisa super legal dentro desse elf.h aqui, para vocês verem. Ele está aqui, ó, user, sr e coisa. Deixa eu copiar aqui, deixa eu mostrar para vocês. Vou usar o nano aqui, podem me criticar por usar o nano, tá? Mas é só para agora. Se vocês lerem aqui, por exemplo, ó, o que é esse arquivo, o que ele faz, o que o file está dizendo? Está dizendo que aqui neste elf.h, ele define o padrão do tipo elf. Então a gente pensa assim, pô, como é que funciona a estrutura do arquivo em elf? Como é que funciona a estrutura de um arquivo PE, por exemplo, um Portable Executable, que é um arquivo do tipo executável para ambiente Microsoft, né? Ou como funciona a estrutura de um arquivo em PDF ou em DOC, porque os arquivos, os binários que são executados dentro de um sistema operacional, independente qual ele for, ele tem justamente uma estrutura. E aqui está justamente falando onde tem, neste arquivo, tem os tipos de ELF, a estrutura, as macros e assim por diante. Se a gente descer um pouco mais nesse arquivo, a gente vê que ele possui um header aqui, como todo arquivo, né? Nesse header existe o que a gente chama de um array tem um array de 16 bytes aqui, né? 16 bits, desculpa, onde ele tem uma primeira seção, é um primeiro array que a gente chamado eident. E dentro dessas 16 bytes, existe essas informações que são encontradas dentro do binário, que é nada mais do que o magic number e outras informações. Mas que outras informações são essas? Se a gente descer um pouquinho mais, a gente consegue entender que dentro deste field, dentro deste eident array, dentro desse array de bits, existem essas informações. Lembra que a gente falou ali, de acordo com essa documentação, né, que a gente não gosta de ler, que tem 16 bytes ali dentro, né? Então, 16 bits, desculpa. Bytes, perdão, bits. Agora confundi tudo. Enfim, existe dentro do primeiro
a primeira posição dele, que é a posição zero, né, ele tem aqui justamente a informação do Magic Number Byte zero. Na posição 2, porque que essa é a posição 1, a posição 2 a gente tem a letra E, na posição 3 a gente tem a letra L e na posição 4 a gente tem o ELF. Então a gente percebe que dentro desses 16 bits aqui, a gente tem as quatro primeiras posições, sendo que a primeira posição é um zero, e as outras três posições é exatamente a palavra ELF, que aparece no início de um arquivo em ELF. Se a gente voltar aqui, deixa eu abrir um outro terminal, CD malware Linux. Se eu vim aqui, por exemplo, e dar um menos N32 Linux qualquer aqui, ponto text mesmo, a gente vê aqui, ó, que essa explicação, se vocês conseguem enxergar, acho que sim, aqui a gente consegue ver essa explicação, ó, as quatro primeiras posições do binário, eles estão exatamente exemplificadas aqui, na conversão em hexadecimal para string, né, que é como ele está traduzindo aqui, baseado em ASCII, que é um tipo de codificação. Então, a gente consegue justamente começar a entender um pouco dessa estrutura. Não existe uma mágica aqui, existe uma conversão básica, né, que a gente consegue entender sobre a estrutura, mas a gente não gosta de ler isso. E aí, se a gente voltar lá para a parte do file, onde tinha essa parte interessante, ele diz uma outra coisa também, que é o seguinte, que esses arquivos como um todo, deixa eu subir mais, eles têm um magic number, que é armazenado num lugar bem específico, perto do início do arquivo, como a gente pode ver aqui. Então, a gente vê que esse arquivo ELF, que eu acabei de executar, ele tem aqui, ó, um número de identificação chamado de magic number. Então, aqui a gente consegue ver essa informação exatamente como ele funciona. Se a gente voltar aqui para a nossa... Deixa eu fechar isso aqui, a gente não está usando mais ele aqui. Se a gente voltar aqui para a nossa estrutura, a gente percebe que na posição... Essa é a posição... Lembra que essa aqui é a posição 0, a posição 1, 2, 3 e 4. E na posição 5, que é essa posição aqui, ele fala sobre os tipos de classe, né? Se ele é um arquivo do tipo 32 bits ou um objeto do tipo de 64 bits. Então, se ele for 1, ele vai ser do tipo 32 bits. Se for do tipo 2, é 64. Se a gente volta aqui para o nosso binário, a gente vê que ele é da posição 02. Se era de 02, o que, que ele é? Ele é do tipo de 64 bits, certo? Então, a gente vê que se a gente der um file linux.txt, ele tem que aparecer que é 64. Está aqui, ó, ELF 64 bits. Então, todas essas informações estão sendo traduzidas por quem? Pelo file. Então, eu preciso entender como este comando funciona, que nada mais é do que uma plataforma que foi criada, que foi codificada, né, para dentro das plataformas Unix, e através disso a gente consegue fazer essa análise e entender como é que funciona essa identificação. Por que que é importante entender isso, né? Entender sobre esse magic number. E aí eu peguei um exemplo aqui muito, muito legal, que não fui eu que tive essa grande ideia. Na verdade, essa ideia foi feita pelo Fernando Mercês, que é um outro pesquisador muito conhecido dentro da área de segurança. Ele tem um canal muito legal da comunidade chamado Mente Binária, e lá tem muita informação legal. Ele tem um vídeo completo para falar sobre o file, que são, acho que são, sei lá, 20, 30 minutos. Até recomendo vocês assistirem no canal do YouTube chamado Papo Binário. É bem legal. E eu peguei esse exemplo de lá, onde ele baixou também a database do file, como eu fiz aqui. Obviamente, aqui ele não está compilado. E aqui a gente consegue entender como cada estrutura de magic number é lida pelo file. Então, por exemplo, se eu for ler aqui o JavaScript, por exemplo, eu consigo entender o que deveria ter como magic number, como no início de cada arquivo, por exemplo, de um Java. Se eu vir aqui e criar um arquivo, por exemplo, chamar ele aqui de a rede, por exemplo, escrever malware aqui, eu vou salvar ele aqui para a gente. Eita, deixa eu aumentar aqui. Eu vou... Se você criar da rede, fica mais bonito. Da rede fica mais bonito? Verdade, né? Tá, mas agora eu já estou aqui, depois eu vou alterar. Deixa eu modificar ele aqui, então. A rede para da rede. Pronto. Então, se a gente vir aqui no da rede, está como malware. Se a gente der um file nele, a gente está falando que ele é um arquivo do tipo ASCII, um arquivo de texto, né? Agora, se eu vir aqui, alterar ele e colocar lá no início aquela string que a gente viu, né, que é como o file identifica esse arquivo, né, esse magic number deste arquivo, a gente percebe que esse arquivo foi modificado, ele já se tornou um Node.js
script. Então, se a gente se basear pela extensão, a gente, de fato, não vai entender como funciona o conceito de Magic Number. Inclusive, já tem estudos, e até eu conversava com outro amigo falando sobre essa questão de como é fácil, hoje em dia, se manipular o Magic Number, né? Então, por exemplo, se eu vir aqui e tirar essa informação, quem é programador vai saber o que eu estou fazendo aqui, né? Se eu vir aqui e colocar, por exemplo, três pontos aqui, ou três aspas duplas, né, e eu estou codando alguma coisa, que linguagem é essa que eu estou codando, por exemplo? Vocês lembram ou não? Quem está aqui nos assistindo? Se tiver aí, pode falar que linguagem que eu estou codando aqui antes de eu dar o enter no file. Hã? Pascal. Vê se o pessoal sabe. Você vai pela faculdade, né? Quer dizer, não é da minha faculdade. Minha faculdade eu aprendi Go, pô. Isso aqui é como se tu quiser botar, porque tu quer botar uma string muito grande dentro de uma mesma linha, tu seta aspas triplas no início e no final, né? Que é como ele identifica o Python. Se a gente olhar a regra que o Magic Number usa aqui no Python, por exemplo, ele tem vários strings e vários tipos aqui para definir se o arquivo ele é ou não um arquivo do tipo Py, né? Para execução em Python, executável em Python. Então, até é interessante que ele fala dessas três aspas aqui. Então, por isso que quando eu coloquei isso, é um tipo de regra que torna ele um Python script executable, né? Ou seja, um Python executável. Mas na prática, gente, a gente sabe que ele não é, né? A gente está vendo ali que não é. Um dia que eu estava aqui. A gente está vendo que ele não é, de fato. O que eu estou fazendo aqui? Nada mais, nada menos do que manipulando o nosso Magic Number. Se eu alterar aqui agora e colocar o último item, %PDF menos 1, sei lá, 80 que seja, qualquer número que eu quiser botar e salvar ele de novo, eu agora tenho um arquivo do tipo PDF. Ou seja, e a gente está trabalhando em cima da manipulação de um Magic Number, basicamente. Então, esses são os pontos importantes da identificação. Eu só usei um comando aqui para entender. Então, existem outras tantas plataformas e até, desculpa, quem quiser depois acompanhar, eu tenho vários repositórios aqui no meu GitHub que eu forquei, não são projetos meus, são outros projetos que eu acho super interessantes, por exemplo, que podem auxiliar muito. Por exemplo, tem aqui alguns do tipo awesome, né, para security, para hacking, para honeypots, para Python, Go, para malware análise, principalmente. Esse aqui eu baseio muito das palestras que eu uso, principalmente para falar dessa parte de malware e tudo mais. Deixa eu mostrar para vocês aqui essa parte de sandbox. Foi um dos conceitos que nós falamos, né, hoje. Então, aqui, por exemplo, existem vários tipos, né? Tem do tipo sandbox online, onde a gente submete o artefato lá para dentro, a gente coletou algo dentro da nossa cloud, a gente quer fazer uma análise. A gente pode upar isso aqui, né, subir o arquivo lá para dentro, entender um pouco desse comportamento. Tem essas sandbox customizadas, né, que a gente chamada Cuckoo Sandbox, que é onde é um projeto open source, onde a gente pode subir isso num ambiente controlado, né, para fazer essa análise dinâmica. Existe esse projeto bem legal, que é um projeto polonês, mantido pelo CERT Polônia, chamado DragWolf, que é uma sandbox clientless. Tu não tem necessidade de ficar instalando um agente específico dentro dela. Então, são várias plataformas aqui que podem auxiliar neste processo de identificação. Lembrem que isso é uma das etapas, né? Então, isso que é importante, entender os conceitos e como isso funciona. Porque isso aqui vai te auxiliar no final do dia para te trazer conhecimento. Mas o conceito e como tu vai criar o hunting, e aí aqui entra uma palavra-chave, que se vocês puderem guardar, essa é a palavra que é a palavra que vocês podem levar e estudar depois. O hunting, ele só é possível quando a gente trabalha... Não, não é possível, deixa eu mudar essa frase para depois não me criticarem. Mas o que eu entendo como importante de criação do hunting é tu trabalhar com a criação de hipóteses, right? Certo? Porque justamente em cima disso que se trabalha. Tá vendo vários comportamentos e várias coisas que estão acontecendo e tu vai criando hipóteses em cima disso. E através disso é que tu vai chegar numa determinada conclusão. Então, as ferramentas, elas te trazem, trazem informação. Mas as hipóteses de qual que é o caminho de onde aquele malware está vindo, qual que é o caminho que ele deu o bypass, ele se dá a partir do momento das hipóteses que são criadas, certo? Então, deixa eu voltar para a apresentação aqui. Quando a gente fala de cloud, a gente tem uma coisa chamada responsabilidade compartilhada, certo? Que é importante entender isso. Isso aqui é uma figura até do tempo que eu trabalhava na Trend, né? Bem interessante, que eles criaram lá, que era justamente assim, existe um grande conceito, né, que eu acho que é um conceito errado, que quando a gente fala com o cliente entre 2015 e 2019, quando eu trabalhei na Trend, eu visitei muita empresa, né, no Brasil como um todo.
existe, infelizmente, muitos clientes que confundiu um segurança com disponibilidade, né? Uma coisa é segurança de aplicações, né, de hardware como um todo, e outra coisa é segurança por disponibilidade, que nada mais é essa parte aqui de baixo, né? Ou seja, a minha parte de computação, né, sei lá, o meu EC2, o meu S3, o banco de dados que eu vou usar, seja ele relacional ou não relacional, as zonas de disponibilidade, né, o meu Zed Location que eu vou usar, isso em cima das infraestruturas de cloud que eu vou ter. Isso aqui é o que o Cloud Service Provider te oferece. Quando a gente fala do cliente em si, aqui que existe uma coisa que é uma responsabilidade do cliente, né, entender os seus dados, as plataformas, aplicações, como ele vai gerenciar a identidade disso, o acesso disso, né, o IAM, o famoso Identity Access Management, ou agora se fala muito de PAN, né, o Privileged Access Management, e aí entra o conceito de Zero Trust, principalmente para a cultura de Zero Trust implementada, né, em ambientes de microserviços e clouds, que são tópicos que eu acho também muito legais, mas essa parte ela é toda a responsabilidade de vocês, né, do cliente e não do provedor de cloud. Inclusive, isso é interessante, a Amazon, ela diz assim, ó, galera, a responsabilidade é de todo mundo, não é só minha, vamos compartilhar o negócio aí. Então, assim, fiquem atentos a isso. A própria AWS tem um marketplace onde eles recomendam softwares de segurança. Eles nunca pensaram nisso, cara. Se eles recomendam um software de segurança, é porque provavelmente tem que ter alguma coisa compartilhada. Se a gente olha, por exemplo, a Azure, eles trabalham com o mesmo sentido, no mesmo sentido. Existem layers, né, ou camadas, vai lá, que eles oferecem a proteção, mas é muito mais relacionada a camadas de disponibilidade. Obviamente que eles oferecem serviços onde tu precisa aplicar o conceito de segurança em cima disso. Então, isso é só para exemplificar essa importância da segurança compartilhada, certo? Sim. Ô Felipe, deixa eu dar uns 50 centavos, claro, também. Tem um documento bem legal, vou postar o link aí para a turma. Esse documento foi dado como archived em função do tempo dele, mas eu questionei já o próprio pessoal de segurança da AWS com relação a validade desse documento, então ele é um documento ainda válido, né? Até saiu uma versão não expirada, mas é um documento bem legal, bem interessante, que independente de estar archived ou não também, é um documento bem interessante, se puder pinar aí pra gente, ô Cris. Ele mostra o como para diferentes padrões de serviço essa linha que você demonstrou ali, né? Que essa linha da responsabilidade da cloud versus o Cláudio, né? Como diria o Norton aqui, né? Que essa linha aí, ela varia. Se você está usando um PaaS, por exemplo, o sistema operacional passa a ser do vendor, né? Se você está usando um FaaS, por exemplo, até mais que isso, né? Então, esse documento é bem legal porque ele traz detalhes específicos, porque, né, normalmente a gente olha o mais genérico, né? E é um pouco do que mostra também esse desenho aí, né? Que é até onde vai o provider e da onde para onde não vai mais, né? Exato, isso eu acho interessante, porque é o que a gente costuma falar, né? A gente escuta muito, né? E eu tenho tido uma outra coisa que eu gosto de falar muito nesse processo de bate-papo, né? Em conferências, assim, meetups. Eu acho que a pandemia, ela tem uma coisa ruim, né? Obviamente, não estamos falando de saúde, tá? Que isso é bem ruim, todo mundo já sabe. Mas com relação a eventos, a parte ruim de não ser mais presencial e ter aquele network, ele é ruim, sim, mas ele abriu, no meu ponto de vista, né, eu posso estar errado, mas é uma simples opinião, ele abriu muita oportunidade. Então, eu estou tendo, por exemplo, o privilégio de ter contato com pessoas do mundo inteiro, né? Então, isso tem me trazido muito aprendizado e a gente tem visto muito isso. As empresas estão crescendo. Hoje em dia, todo mundo já nasce no cloud, né? Que você falou, já nasce em cloud. Então, cada vez mais é importante entender esse conceito, né, do cloud service provider. O que, que ele vai te entregar? Qual é o tipo de solução que eu vou implementar, se é um IaaS, uma infraestrutura como serviço, se é uma plataforma como serviço, né, ou se é um software como serviço, assim, como é que eu vou entregar isso para o meu usuário final, né, ou para a empresa que vai ser provida, ou ainda mais, e isso é uma coisa interessante, porque assim, eu vim de um ambiente, né, eu vim de uma área de tecnologia que a gente trabalhava sobre uma infraestrutura tradicional, e daí a gente veio para a parte de virtualização, né. A gente teve essa evolução, né? E hoje em dia se fala da evolução do container e tal. Mas se tu olhar sobre o viés de virtualização, o que, que é container? É virtualização de sistema operacional. Container, ele é uma virtualização, ele tá falando lá de 2000, entendeu? Mas ele se popularizou com o Docker, obviamente.
Então, assim, já existia esse conceito, e aí, obviamente, tem as, o Docker Engine, o Container Engine, como ele trabalha hoje, mas tudo isso, as empresas estão sendo construídas já nesse ambiente, né? Multi-cloud, muitas vezes, ou... E aí, cada um trabalha da sua maneira, ou... Imagina, eu que vim de uma área, de uma estrutura tradicional, cara, falar em serverless... Mano, como é que eu vou trabalhar numa estrutura sem servidor, velho? É muito louco isso, pensa... Vamos pensar friamente, assim, que a gente pensa no uau, tecnologia e tudo mais. Mas é meio louco, né? Se a gente pensar que a gente tinha uma coisa física, né? Que era tangível e para uma coisa que não é sem servidor. Então, isso tudo é evolução. E a segurança, ela está ali. Só que a gente não percebe, porque a gente às vezes escuta. Ou por isso que é importante a documentação, né? Que nem tu compartilhou. Por isso é importante ler, entender o conceito para poder, de fato, aplicar a segurança em cima disso. Então, esse é, eu acho que é um ponto super importante. É, e tem muito, viu, Felipe, o que você falou, o que você falou tem total sentido, porque tem muito essa questão do conceito, porque quando a gente fala do conceito, igual quando a gente, conceito do jeito que a gente estava acostumado e tal, tudo mais, óbvio, conceitos vão mudando, mas demora muito tempo, mais tempo para passar. Mas esse conceito, de, por exemplo, de divisão de responsabilidades em nuvem, né, que se aplica hoje a todos os vendors de peso, né, todos, cara, Azure, Google, AWS, todos eles têm esse conceito de, do que é o que não é. Isso é um conceito que é importante de você usar, porque assim... Tá em nuvem, bicho, não tá seguro, cara, esse é o ponto, né? Tá em nuvem, não necessariamente está seguro, mas também não deixa de estar seguro. O ponto é, você precisa saber o que você está contratando, quanto você está terceirizando. Exato. A responsabilidade de segurança e quanto você não está, porque certamente algo você não está, né? Vamos usar o exemplo de mais abstração do mundo, né? Um serviço de e-mail, né? Se você não cuidar direito da sua senha do seu MFA, ou se você nem habilitar o MFA, lá no seu G Suite, lá, que é MFA? Exato. A gente não habilita, exato. A responsabilidade é compartilhada sempre. A diferença é que, como somos operadores, quando somos os cláudios e as cláudias, né? Os operadores da nuvem, a gente tem que saber claramente aquele serviço, qual responsabilidade é minha, qual não é, para eu fazer tudo isso que o Felipe está ensinando a gente quando precisar, né? E aí eu adiciono mais ainda, né? Eu tive palestrando num evento em Berlim lá sobre um evento de paz, né? Olha que bonito, de paz, não era de paz, era de Privileged Access Management. É um movimento da década de 70, né? Eu ouvi falar, né? Que 60, 70, ouvi falar desse movimento. É. Exatamente. Então, assim, cara, e é muito louco, porque, assim, antigamente, o que acontece? Quem é que tinha o privilégio de acesso nas empresas? Era o admin, né? O cara de TI, o cara que era o poderoso chefão, né? O cara que era o ADM do negócio. Mas aí, aí o cara que era de IT, né? Ele dava a permissão para alguém do board, né, o famoso C-level, né, que é o, sei lá, o presidente, executivo, CFO, né, que é o cara de finanças. Esse cara tinha um acesso porque ele disse assim, meu, eu mando na porra toda, eu preciso de acesso. Hoje, com microserviço, cara, a gente tem um time de DevOps, a gente tem o time de desenvolvimento, a gente tem o time de banco de dados, a gente tem o time de segurança, meu, todo mundo tem acesso. Então, como tu vai gerenciar, né, o acesso, ou como tu vai dar o privilégio de acesso para esses muitos times. Falando de desenvolvedores, estamos falando de um time, né? Ou como o mercado usa muito as squads, né? Que são os times separados para vários projetos. Então, cada um deles tem que ter um acesso privilegiado específico. Cada um deles trabalha numa determinada cloud, ou às vezes é um único provedor, né? Por exemplo, uma AWS da vida, ou um Oracle, por exemplo. Mas às vezes tu tem multi-cloud, e aí tu tem que liberar acesso. Então, assim, como tu vai gerenciar isso? Como tu vai dar o mínimo de privilégio, né? Que é um conceito, né, que se fala muito também, que é dar o mínimo de privilégio, né? E aí já tentar implementar o conceito de Zero Trust. Meu, isso aqui dá para aprovar mais um monte de coisa aqui. Então, vamos voltar aqui para a apresentação. Antes de falar de um ataque, eu queria falar sobre esse tipo de vulnerabilidade que é bem conhecida, chamado File Upload, que muitas vezes as empresas têm e não sabem, e que, na verdade, às vezes não é... É uma falha, obviamente, mas muitas vezes ela acontece por uma necessidade do business, né, do negócio, que é, por exemplo, assim, ainda mais agora com pandemia. Então, vamos lá, a gente tem uma empresa e a gente tem um setor de RH que precisa contratar pessoas, né? Dentro do RH, tu tem tem os RHs que fazem as entrevistas, enfim, as redes, mas quem tá no front ali é o time de TA, né, Talent Acquisition, que tem que adquirir, que tem que ir atrás das pessoas para contratar e tal. E aí elas mandam um link para ti, dizer assim, ó, cara, faz o seguinte, coloca o teu currículo lá para nós, tá aqui a plataforma e sobe o teu currículo, né, aí tu vai lá, sobe a tua imagem, faz o upload do teu currículo para dentro dessa plataforma. Então isso faz parte do business, né, ou então tu tem um determinado setor dentro da empresa, que é o departamento fiscal, né, o fiscal não, de finanças, vai lá, financeiro,
e eles têm que gerar invoice, né, as notas fiscais, tem que subir muitas vezes para lá, e assim por diante. Então, assim, às vezes o business pede para que tu tenha o site exposto para a internet, ou seja, a aplicação tem que estar acessível, né, pela internet, e tu tem partes da tua aplicação que tu tem que fazer upload de arquivo. Então, essa é uma falha muito comum. E aqui eu trouxe um exemplo do Pentester Lab, que é uma aplicação vulnerável, obviamente, para mostrar isso. Então, mostrando como é que funcionaria isso na prática, né? O tipo de forma que uma aplicação que tu expôs dentro do teu ambiente em cloud, o que, que ele pode te causar. Então, esse é o exemplo 1 que eu fiz, né, para demonstrar aqui para vocês. Eu, primeiramente, eu sabia que ela tinha vulnerabilidade, eu gerei um shell, né, para fazer uma comunicação reversa, né? Então, eu criei um arquivo em PHP, simplesmente, de novo, usando o file ali para identificar o arquivo, né, um PHP, especificamente, um arquivo de texto que eu criei. E aqui é um shellzinho super simples, né? Eu chamo um system, e aí eu até setei um parâmetro específico, que é um eu coloquei como CMD mesmo, eu simplesmente gerei esse shellzinho em PHP e subi aqui pelo browser, e enviei o arquivo. Se a gente reparar, ele diz assim, ó, o upload foi feito, né, e o caminho, né, o arquivo pode ser encontrado aqui, ou seja, eu posso clicar e saber exatamente qual que é o path, né, o caminho que está o arquivo. Eu nem cliquei ali, né, eu fui direto ver no código-fonte para tentar entender se a aplicação estava com essa informação aberta. E veja, isso aqui é um erro clássico de configuração da própria aplicação. Ele está me dizendo qual que é o caminho onde está esse shell. Então, a partir desse momento, eu posso começar a tentar algum tipo de ataque aqui. Beleza? Se eu clicar aqui, ele vai me dizer a mesma coisa. Ó, o arquivo está aqui, ó. Está aqui justamente o arquivo que eu criei. E aí, eu simplesmente coloquei os parâmetros que eu tinha comentado para vocês. Eu coloquei uma interrogação. Coloquei o CMD, que foi o parâmetro que eu coloquei dentro do GET. E vocês começam a ver que eu estou dando comandos dentro do servidor. Que aí é uma outra vulnerabilidade chamada Command Injection, que é a possibilidade de a gente executar comandos dentro do nosso servidor, né, através deste parâmetro, porque eu tinha uma possibilidade de subir um arquivo em PHP lá para dentro, sabendo que a aplicação já era em PHP nesse caso, certo? Então, esse é um ponto interessante aqui. E aí, o que acontece? Aqui é um exemplo, deixa eu passar que eu voltei sem querer. Depois, ele tem um segundo exemplo, que é quando a gente muda, né? Só um detalhe importante aqui é o seguinte, a partir do momento que eu começo a executar comandos no servidor, eu posso entender e buscar quais as ferramentas que possuem esse servidor. Então, por exemplo, eu posso tentar descobrir se ele já tem por exemplo, Python instalado, se ele tem PHP, nesse caso tinha PHP, se ele tem Ruby, que tipo de plataformas ele tem, que tipo de linguagem ele tem instalado, né, que tipo de ferramentas que ele tem instalado, que eu possa executar ela remotamente, né, que eu possa gerar comandos através dele, porque eu estou realmente fazendo injeção de comando através dessa vulnerabilidade que eu explorei fazendo upload. Aqui é um exemplo 2, onde eu vou fazer a mesma coisa, eu vou tentar subir o mesmo arquivo, shell.php, e olha só, ele me retorna um erro, ó, não PHP, ou seja, eu não posso subir arquivos PHP, porque foi uma forma que o time de desenvolvimento pensou, não vamos deixar ninguém subir um arquivo em PHP para que não explore a nossa aplicação web. Então, é uma forma setada via a extensão, por exemplo. Não pensou numa definição, por exemplo, de magic number ou coisa assim. Então, perfeito. Se eu tentar, o que, que eu fiz depois disso? Eu simplesmente gerei um outro arquivo, né, o mesmo arquivo, e criei um outro... eu só mudei a extensão dele. Percebam que eu botei o ponto text no final. Eu literalmente fiz aquilo que eu mostrei para vocês, a manipulação do magic number. Lembram disso que eu fiz lá no início? Então, eu manipulei, é o mesmo arquivo, tem o mesmo CMD, e aí eu vou tentar fazer o upload da mesma maneira. Se eu tentar subir, olha o que vai acontecer agora. Eu tentei subir, e ele, porque ele não estava baseado mais na extensão em PHP, ele aceitou que eu subisse aquele arquivo. Se a gente olha o fonte da página, a gente vai ver o mesmo exemplo, a mesma informação. A gente vê que é o exemplo 2, e ele continua me trazendo essa informação. A gente vê que o arquivo foi upado lá para dentro, né, subiu, e que realmente está lá dentro. Então, agora a gente pode seguir para a próxima etapa. E aqui vem uma explicação dos dois exemplos. Então, o primeiro exemplo, a gente vê que no programa, no próprio código em si, ele tem uma escrita aqui, né, ele está chamando se a imagem for no diretório tal, está acertando o nosso path do diretório, ele está chamando daí a informação que é para ser printada, né, como feito, o upload done, e depois ele ainda fala, que aí não deveria estar mostrando isso aqui, deveria estar escondido isso, né,
ele está falando que exatamente onde o arquivo está sendo encontrado, né? Tem aqui a identidade do HTML em si para mostrar o arquivo que ele foi que foi upado lá para dentro, né? Se der algum problema, ele vai chamar e dizer que o upload não foi realizado. Quando a gente olha no segundo exemplo, a gente vê que ele tem aqui justamente o match, né, que a gente vê esse parâmetro do preg underline match aqui, justamente falando no tipo de extensão dele, né, que é .php. Ou seja, se for um .php, ele tem que matar o processo, não matar o processo, mas ele tem que dar uma mensagem dizendo que não pode ser o arquivo em PHP. Então, ele é totalmente baseado no quê? Na extensão que ele está sendo executado. Então, esse é exatamente o segundo exemplo. Então, qual que é a grande consequência disso, né? E aí que vem o ponto interessante. Quando a gente tem uma máquina que está vulnerável a file upload, onde eu consigo subir arquivos lá dentro, eu consigo gerenciar isso e consigo depois gerar comandos de injeção, né, que é o que eu estou fazendo ali, comando injection utilizando o browser, eu consigo ver que ferramentas eu tenho lá dentro. Então, eu encontrei, por exemplo, um netcat para abrir uma comunicação reversa, né? Então, o que acontece? Eu vi que ele possui um netcat, eu vou abrir isso da minha máquina local, né? Então, eu vou abrir uma porta, né? Inclusive, eu usei a porta 443, justamente para mostrar uma conexão externa, né? Eu abri esse serviço, essa porta e esse serviço, utilizando o netcat, né, para que ele fizesse essa comunicação reversa. Eu comecei a escutar essa porta e fiz uma chamada via netcat. E ao ser executado, chamando o binbash, eu estabeleci uma conexão reversa e eu tive controle dessa máquina que está sendo atacada. Então, imagina vocês que tem uma aplicação que está exposta, uma aplicação que precisa ser, enfim, precisa ser analisada, precisa ser publicada por N motivos, né, seja um e-commerce, seja... aplicação independe, pensem no negócio de vocês, né? Vocês que estão assistindo agora ao vivo e até aquele que vocês assistir depois, né? Estão assistindo ali, estão vendo, a aplicação está exposta, né? Então, a partir desse momento, a gente acessou a máquina da vítima, a gente tem aqui os outros exemplos, né? A gente tem acesso a tudo. Eu entrei no PF justamente da parte web, né? Da página web em si, e a partir desse momento, gente, a gente pode fazer N coisas. Imagina eu estando isso dentro do ambiente em cloud de vocês. Ganhei acesso na aplicação de vocês, né? E agora, a partir desse momento, a gente pode fazer N coisas. Então, eu fui exatamente no código para mostrar para vocês, né, no código que eu tinha usado para fazer a exploração, para mostrar exatamente essa imagem aqui, ó, do NoPHP. E através, simplesmente mudando a extensão, foi possível fazer o acesso do ambiente. Então, isso que é importante entender quando a gente fala de aplicação. É preciso entender o desenvolvimento disso de uma forma segura e é preciso entender como isso funciona no background, certo? Bom, para a gente ir para a nossa parte final, né, da nossa apresentação aqui, do nosso bate-papo, eu queria demonstrar como isso é possível, o que pode, outros tipos de situações que podem ocorrer dentro dos nossos ambientes que estão publicados, né, que estão abertos de alguma maneira ou que são acessados de alguma maneira, de forma externa, né? Então, eu vou usar o exemplo, se a gente tivesse uma estrutura em PDF, por exemplo. Então, o PDF, como eu falei, todo binário tem uma estrutura. O PDF tem uma estrutura baseada em quatro partes, tá? Em header, em corpo como um todo, uma tabela de referência cruzada, o cross-reference table, e o trailer, que é uma outra estrutura de referência dentro do PDF, tá? Ela basicamente dividir dessa maneira, eu tô rindo por causa dos comentários aqui, muito bom. E aqui é basicamente como funciona a estrutura do PDF. Então, tu tem o header, a versão. Lembram quando eu executei o file lá que a gente viu que ele era um arquivo em PDF? Aquilo ali é o header que ele traz para nós. Dentro do body como um todo, né, que é onde tem a página, quantas páginas são, a parte bonitinha do PDF, né, com a imagem, fonte, bookmark, marks e por aí vai. E aí entra as duas partes importantes, que é a parte de tabela de referência cruzada e o trailer, né? Como a gente pode ver, aqui está explicando o seguinte, ó, cross-reference table é o local do objeto dentro do arquivo, dentro do file, né? Acessado de forma randômica, é uma forma aleatória, né? E dentro do trailer, eles são locais também, que são certos locais do objeto dentro do corpo que também são acessados, né, e que tem a mesma referência dessa tabela de referência cruzada. Então, um
item está conectado no outro. Então, é importante entender isso. Por quê? Porque quando a gente vem para demonstração, vamos lá, agora eu vou deixar rolando e vou explicando. A gente, num princípio, eu recebi um artefato para fazer análise. Então, eu peguei esse PDF, que basicamente era um sample, né? Ele estava como resume, né? Eu mudei o nome para sample. Resume é justamente currículo em inglês. E ao fazer a primeira análise, utilizando, desculpa, essa plataforma, desculpa a tossir aqui, gente, que eu tô com a garganta meio ruim, eu devia ter botado no mudo, tá? Então me perdoe os ouvidinhos de vocês aí. Eu usei uma plataforma chamada PDF ID, que é uma plataforma desenvolvida por DJ Stevens, que é um pesquisador de malwares e de ameaças, muito conhecido na Europa lá. Ele desenvolveu uma série de ferramentas que está embarcada hoje já nas plataformas Kali Linux e Parrot OS, que são plataformas utilizadas para segurança ofensiva, né? Então, e que podem auxiliar também no processo de segurança defensiva para fazer essas análises, né? Como eu estou fazendo aqui. Então, se vocês perceberem, ele já traz uma identificação do header aqui, ó, o % PDF, como eu mostrei, e ele tem 15 objetos. Então, isso é uma importante informação, tem 15 objetos. Às vezes, a gente vai fazer uma análise, cara, tem 70 objetos para dentro de um PDF. É muita coisa. É um tempo que, às vezes, justamente o atacante, né, ou o threat actor, o cara que faz a maldade, o cybercriminoso, ele coloca ou ele gera esse PDF para que seja difícil o analista seguir na análise. Aqui a gente percebe que tem dois streaming. Streaming geralmente é a parte onde o atacante coloca itens maliciosos muitas vezes, um código lá dentro ofuscado, um código escondido, uma URL para acessar uma página, enfim, onde ele vai baixar um malware, um executável, né? Porque aqui é só um PDF, não é um executável, ele é um PDF de fato, certo? Então, perfeito. E aqui a gente tem outras coisas. A gente viu essa barrinha aqui, né? Essa barra, né? É barra que não se fala, né? Eu acho que é barra, sim. Essa barra aqui de barra page, que significa que é um PDF que só tem uma página, que tem um tipo de criptografia aqui dentro, né? Tem 5 JavaScripts aqui de referência e tem uma função chamada Open Action, que tem o mesmo significado de AA. Que quer dizer o quê? Que neste caso, esse arquivo ele basta ser baixado para dentro de uma plataforma, dentro de um servidor, dentro de um EC2, dentro de um bucket S3, ele só precisa ser baixado. Por quê? Porque depois que ele tocar no disco, quando ele for feito o download, ele automaticamente vai rodar esse tipo Open Action. É uma função automática que ele executa sem a necessidade da interação do usuário com o PDF. Então, a única ação é de download. Então, se tu clica numa URL e essa URL baixa esse arquivo, quando ele toca no disco, ou na parte do bloco do disco, né, ele automaticamente já executa esse Open Action. Então, a gente precisa descobrir o que está linkado com esse Open Action, o que tem de ação linkada nesse Open Action, certo? Então, isso são algumas informações para vocês entenderem um pouquinho do que funciona, como funciona. Essa plataforma interessante que eu usei só o comando default aqui, né? Eu não usei um comando onde eu posso ver outras tantas informações que tem aqui, mas é só para entender caminhos que eu vou seguir para a investigação, né? Então, depois disso, eu usei uma outra ferramenta do DJ Stevens também, que é o PDF Parser, que é onde a gente consegue buscar o dado bruto, né? Ou o RAW lá, vai lá, o RAW do arquivo, que é o dado bruto em si de toda a estrutura desse PDF. E aí é que a gente começa a ver um pouquinho de como funciona esses objetos e como funcionam esses acessos, tá? Aqui, a gente vê a primeira estrutura, que é a do header, como eu falei para vocês, e aqui a gente vê o objeto 1. E aí, lembram que a gente falou da tabela de referência cruzada, e eles são locais dentro do objeto que são acessados de forma randômica, e o trailer, eles são esses locais que são acessados dentro da tabela. Ou seja, dito isto, nada mais é do que são as referências de cruzamento que os objetos têm entre si. Ou seja, o objeto 1, ele se referencia no objeto 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Casualmente, existe uma sequência aqui do 1 ao 7. Mas lembram que a gente tem 15 objetos neste caso, ou seja, é muito mais do que 7, certo? Então, seguindo. Desculpa. Ok, o objeto, o header, o objeto, e aqui a gente vê uma informação de JavaScript, mas a gente não consegue entender muito bem. E aqui, vejam, aqui tem uma informação importante. Lembra que a gente não sabia o que o Open Action fazia? A gente sabia que ele tinha uma ação, mas não sabia o que estava relacionado a ele. E aqui a gente vê que ele tem um JavaScript relacionado a esse Open Action. O quê? A gente pode aqui aferir, né, ou criar uma hipótese, vai lá, de que
ao ser baixado esse arquivo, ao ser acessado por uma aplicação, o que vai acontecer é que automaticamente ele toca no disco e automaticamente roda alguma coisa relacionada a um JavaScript, que a gente não sabe o que que é, mas ele está em um JavaScript. E antes que alguém pense o seguinte, ah, putz, rodei a ferramenta, deu erro porque está tudo embaralhado. Não, nunca digam isso, tá? Quer dizer, se quiserem dizer, podem falar, não tem problema, estou proibindo ninguém aqui. Mas isso aqui só está dessa maneira porque a gente não está tendo, ou não está utilizando, na verdade, a ferramenta ideal para fazer a leitura correta dessa informação. Então, entendam isso, né? Que muitas vezes é a ferramenta que a gente não está usando, de fato, correta para acessar essa informação. Como a gente já passou um pouquinho do horário, a gente tem várias referências que eu não vou me deter aqui. E depois, se vocês quiserem, eu fiz outras palestras falando sobre essa demonstração detalhadamente, mas eu vou para o ponto mais importante. O objeto 13, ele tem aqui o quê? Ele tem um streaming aqui dentro, certo? E como a gente pode ver, está aqui, ó, contém streaming. O outro streaming está no objeto 10, se não me engano, mas que está referenciado e o tamanho dele é menor, porque aqui a gente consegue ver o length dele, né, o tamanho dele, ele é 3151, né, ou seja, 3151, é um tamanho muito maior do que o convencional de um streaming, certo? E, além disso, ele tem essa flag aqui, né, chamada flat decode, que quer dizer o quê? Que eu preciso decodar isso, eu preciso descobrir o que tem aqui dentro, eu preciso usar uma ação para decodar algo dentro deste streaming, ou seja, o objeto 13 é o nosso objeto de desejo agora, é o que a gente precisa olhar com mais profundidade. Porque, vejam aqui, está relacionado ao quê? A um JavaScript. Será que é o do Open Action ou não? Não sei, a gente precisa fazer uma análise mais profunda. Para isso, eu vou usar uma outra plataforma para ajudar. Então, perceba assim, eu não sou contra a plataforma, gente. Pelo contrário, acho que ela é muito... como é que é a palavra? Useful, ela ajuda muito, entendeu? Enfim. Aqui é o... Eu estou usando uma outra ferramenta. Essa aqui não é feita pelo DJ Stevens, tá? O PDFTK. E eu simplesmente fiz o uncompressed, ou seja, eu descomprimi toda a informação bruta que eu tinha dentro daquele arquivo. E que informação que a gente encontrou dentro do streaming? Vejam só que lindo. A gente tem um JavaScript totalmente ofuscado aqui. Então, um atacante aqui usou um ofuscamento. Não sei se existe essa palavra em português, mas está fazendo uma ofuscação aqui. Ofuscamento foi boa, né? Ele está usando uma técnica de ofuscação para ofuscar esse JavaScript. Se eu pausar aqui esse vídeo, olha só que interessante. Se vocês olharem, a gente consegue ver algumas coisas que são meio que padrão assim dele, né? Que é o quê? Ele tem um... Não, vai dar até mais para cima. Deixa eu subir um pouquinho mais aqui. Aqui. Ele tem um padrãozinho aqui, ó. Que é justamente entre os parênteses, acho que dá para ver aqui. Ele tem assim, ó, letras e números. Ele tem letras e números e porcentos, ou seja, é um padrão, ó. Então, pode ser que seja alguma coisa em cima, talvez dentro desses parênteses, pode ser que tenha algum padrão de fato aqui, certo? Legal. Próxima etapa vai fazer o quê? Eu vi que ele tem um parâmetro eval aqui, né? Seja na parte de baixo, seja na parte de cima do arquivo. Então, o que eu vou fazer? Basicamente, eu vou copiar esse código, né? Que está em JavaScript, ofuscado, e vou ter que desofuscar ele. Essa é a próxima... Porque lembro que tinha uma flag chamada flat decode, que eu tinha que decodar aquilo. Então, eu criei um arquivo chamado payload.html. Por que que tu criou, Felipe? Porque a gente está falando de uma aplicação em JavaScript, de um JavaScript, e eu associei a uma página web, não sei por quê. Na verdade, é meio que lógico, né? O JavaScript muitas vezes está ligado a uma request, né? Ou um script em JavaScript que vai chamar alguma coisa. Por isso eu associei a um HTML, a uma página, e por isso eu gerei um arquivo HTML para poder imprimir essa informação num browser, né? Por isso que eu gerei esse ponto HTML e eu vi que ele tinha um parâmetro eval aqui que eu podia fazer a alteração disso. Se a gente ver quando eu copiei aqui, a gente vê que tem uma cor diferente aqui também, né? Nessas outras coisas aqui. Interessante essa cor, né? Pode ser que tenha alguma coisa realmente para a gente olhar nisso. Enfim, mas vamos lá. O que que a gente faz? Eu gerei um HTML básico, né? Eu reescrevi ele em cima desse parâmetro eval dele, né? Então, eu chamei ele o HTML script para ele, de fato, printar isso para mim na minha página web, né? Eu vim aqui nesse parâmetro eval e fiz uma alteração dele.
eu tirei esse parâmetro erro e coloquei ele como um documento write, porque eu queria, de fato, imprimir ele e printar ele dentro dessa página web, para ficar mais fácil. E olha só que legal que vai acontecer agora. Vamos lá, eu gerei ele, salvei esse arquivo, vou dar os direitos de permissão dele, né, para ele poder ser executável, de fato, para ele se tornar executável e ser printado isso num browser, né? Eu chamei diretamente ele pela linha de comando. Então, eu dei os permissionamentos para ele, está ali o arquivo, eu posso chamar ele. Próxima etapa é chamar ele. Né? Chamei ele como Google Chrome, não precisava ter setado no sandbox ali, porque ele ia chamar de qualquer maneira. E vejam o que aparece agora, para a gente criar a nossa história. Ele tem uma variável chamada payload. Então, vamos lá. O que a gente tem aqui agora, nesse momento? Se vocês olharem aqui para mim agora, olha aqui para mim, ó, o backstage, bota a câmera para nós aqui, Vi, que eu vou explicar a coisa para a galera. Beleza. Então, o que tem aqui? Ó? Dentro do PDF, ele tinha o quê? Ele tinha 15 objetos. Dentro desses 15 objetos, no objeto 13, tinha um streaming, lembra disso? Dentro desse streaming, o que tinha? Tinha um JavaScript ofuscado, beleza? Escondido, nós desofuscamos ele. E o que tinha dentro desse JavaScript ofuscado? Tinha uma coisa chamada payload. O que é payload? Payload, quando a gente fala de segurança da informação, é parte de um código, né, que a gente faz o quê? A gente descarrega este pacote na nossa vítima, e este pacote é responsável por fazer o callback, ou seja, a chamada reversa para o atacante ou a pessoa que está fazendo este ataque. Então, este é um ponto interessante aqui, é o ponto-chave do negócio. Quando a pessoa... Eu usei a falha de file upload para mostrar para vocês como o cara sobe essa informação lá para dentro. Mas, neste caso, ao receber este arquivo, seja ele através de uma plataforma de upload, seja através de um e-mail, seja como tu recebeu um USB, o Google Drive, o OneDrive, qualquer drive, whatever, que seja... Ao ser tocado no disco, o que ele faria era ele ia rodar o Open Action, lembrem disso. O Open Action chamaria o JavaScript chamaria este payload. Então, esse payload seria descarregado na vítima e faria uma comunicação com o atacante. E aí, nesse momento, o atacante teria o quê? Controle sobre a máquina dessa vítima. Dentro do ambiente em cloud, ele poderia fazer o que ele tivesse, porque ele teria acesso a esse ambiente. Mas aí, não satisfeito, o que eu fiz? Voltando, eu peguei essa variável lá, e fui atrás da informação para entender o que tinha mais. Eu vi que também tinha um padrão, lembra do porcento, número, letras, porcento, número, letras? Eu peguei isso, copiei, obviamente, para o nosso amigo Nano, né? Tem muita gente também criticando, que não usou VI, por que não usou Sublime, outro editor de texto, VS Code, cara? Né? Poderia usar vários deles, mas na altura eu estava usando aí o nosso Node, o nosso Nano, lindãozão. E aí, eu só ia dar crédito se você usasse o Pico. Caramba, velho, sei lá o que é isso. Bom, usei o SED aqui para justamente cortar esses porcento. E aqui, olha só que loucura, velho. Eu usei eu encontrei uma outra técnica usada pelo atacante, que é uma técnica de encode, chamada encode, que não é criptografia, entendam isso. Criptografia é quando a gente tem duas chaves, e a gente faz uma troca, seja ela uma chave... pública ou privada. Nesse caso, a gente está falando de um encode. É um tipo de técnica que pode ser, por exemplo, baseado em UTF-8, 16, 32, pode ser um encode baseado em Base64, Base32, Base16, e assim por diante. E aqui o atacante usou uma técnica de encode baseado em EC2, né, ou UC2, que a gente chama, que é até uma técnica mais antiga de encode, né? Depois ela foi atualizada para o que a gente chama de UTF-16, entendeu? UTF-8. UTF-8-16 foi a evolução, né, dela. Então, essa foi uma técnica utilizada. E aqui a gente tem um Unicode puro, né? Tá, e daí, Felipe, e agora? E aí, agora que a gente só usou Linux, né? Linux Man gosta de Linux. Mas aí eu vou trazer um Windows aqui para galera que gosta de Windows. Aí eu usei uma outra plataforma chamada Mozilla para fazer o mesmo processo. Eu cortei os porcentos ali. E como era um malware... Para a Microsoft, para o Windows, né? Eu sabia que era para o Windows, né? Eu suspeitava, porque 90% dos malwares é para esse tipo de plataforma. Eu gerei, através do Mozilla, um hexafile binary para ele poder ser usado e executado dentro de um ambiente Windows, né? Obviamente, ele vai depender de bibliotecas,
para ou de DLLs para executar, porque ele tem um ponto BIM. Se fosse ponto .exe, ele executaria em si. Ele é ponto BIM, ele depende de algumas DLLs para ser executadas. E o que eu fiz? Eu usei uma plataforma para buscar uma informação mais detalhada dele. E aí eu chamei, usei esse shore.search, que é uma plataforma também do DJ Stevens. Então, eu consigo usar DJ Stevens em Windows também, não só em Unix plataforma. Para usar em Windows, basicamente, eu posso entrar no blog dele, baixar todo o package com todas as ferramentas e posso executar dentro do meu Windows lá, do meu Windows bonitão. Eu selecionei o arquivo aqui e setei a flag, né, HTTP, para tentar encontrar alguma informação desse código, porque se esse malware ia fazer um callback, ele ia estar associado a alguma URL, que era o comando e controller, o servidor do atacante. E aí aqui a gente chegou exatamente no servidor do atacante, que estava baseado casualmente na Estônia, Europa, certo? E aí eu finalizo a minha apresentação. Ou seja, isso é só para vocês entenderem o ciclo de como funcionou esse ataque aí, de como foi, né, e como ele deveria... Como ele funcionou na prática, assim, né? Sim. E realmente atrás da causa raiz, né, Felipe? Não só simplesmente saber que tem alguma coisa errada ali e, cara, o problema é pronto, né? É muito mais complexo do que isso, para poder chegar no resultado mesmo. Né? Sensacional. Muito legal, exatamente. Cara. É, existem muitas possibilidades, cara, assim. Quando a gente fala de hunting, né, de novo, eu acho isso um ponto sensacional, eu gosto muito. E particularmente foi o que eu falei para vocês lá no início, né? Eu tô tendo a ousadia e loucura de falar disso tanto no Brasil quanto lá fora, né? De não tratar o hunting como um cara que olha CIEM, né? Ou CloudTrail, vai lá, outra plataforma de logs. Não tem problema, entendeu? Não tem problema de ser um cara que olha logs, não tem problema. Mas para tu criar a hipótese, cara, tu tem que entender de ameaças, eu acho, entendeu? E isso é uma coisa interessante, porque eu fiz uma atividade uma vez numa empresa que eu trabalhava, muito legal. Eu vi o nosso EDR, né, que é o Endpoint, Endpoint Detection Response, né, que é uma feature que estava habilitada dentro do antivírus para justamente fazer o mapeamento de como as ameaças ocorrem, né. Então, o grande lance foi, eu vi que estava tendo muito alerta, né, para o time de incidentes desse player de segurança em cima de uma URL, né? E eu fui analisar essa URL, né? E essa URL em si não era maliciosa pelos os principais antivírus scannings e outras plataformas, e eu precisei fazer uma análise para criar hipótese baseada no comportamento. Porque tanto no nosso time de segurança quanto no time global desse provedor de segurança, que era da CyberReason particularmente, ele alertava lá na CyberReason, no time global de inteligência, como malicioso. Então, gerava um alerta para eles, o time de SOC deles tinha que agir, o nosso time tinha que agir, e eu fui fazer uma análise disso, porque não fazia sentido. Eu fui entender quais os times que tinham essa detecção, eu fui entender quais máquinas que eram, né? Então, assim, eu comecei a criar várias hipóteses e entender. Mostrei, criei um report, toda a análise que eu fiz, em inglês, abri um case com os caras, mandei para os caras, conversei, me escalaram me enviaram, na verdade, me mandaram para um time de gerenciamento disso, e depois de algumas trocas de e-mails, eu até publiquei um artigo sobre isso. Os caras mudaram a flag desse URL na engine global deles, justamente por causa do processo de criação de hipótese, né? Então, eu fui criando, entendendo, e fui tudo isso registrando, explicando. Falei, cara, isso é um falso positivo gigante. Qual que é o impacto disso? Impacta não só na gente, mas nos vários clientes que vocês têm no mundo, porque você está flagando como malicioso, o time dos caras tem que trabalhar e vocês têm que trabalhar também para tomar uma ação em cima disso, mas é um falso positivo, né? Então foi legal. E aí, de novo, eu poderia só ficar olhando o CIEM e dizer assim, ah, beleza, é falso positivo, deixa eu deletar aqui. Mas não, eu fiz um hunt em cima disso, fiz uma... Para mim foi super legal, foi aprendizado e sensacional, né? Sim, não, é bem... Não, é aquela história de saber na prática, entender na prática, né, Felipe? Não só resolver o problema pontual ali, né, cara? Porque às vezes o seu problema é muito maior, mas não porque isso, né? Mas eu entendo e concordo e acho que o exemplo, é claro que a tua ideia é ser didático, né? Para você mostrar ali, não é ensinar a fazer essa análise, é ensinar a fazer esse tipo de análise, né? Então, isso se aplica a diversas outras áreas, né? Que aquele ponto de, cara, não é porque tem abstração em cima da abstração em cima da abstração que você precisa esquecer os conceitos e saber do que não acontece, né? Eu acho muito interessante, cara,
Vou usar um exemplo um pouco similar aí, numa área completamente diferente, sabe, cara? Eu venho de network e tal, tenho um pouquinho de bagagem também com segurança, cloud agora mais, né? Mas, cara, os conceitos vão vindo. Então, DNS, como é que funciona a rede, como é que funciona a comunicação entre dispositivos e tal e tudo mais. E aí, um dia, a gente estava conversando com uma equipe de vendas, não tinha nada a ver, uma equipe de vendas, a gente estava fazendo um bate-papo com uma equipe de vendas lá, inclusive era uma equipe de vendas de outra empresa aleatória que a gente estava falando, falou assim, cara, nós estamos com esses clientes aqui, que são clientes em potenciais, que procurou aqui para a gente conversar tal, tudo com eles. Vamos analisar aqui como é que a gente faz, se eles estão na nuvem, se eles não estão, né? Conversando com o time de vendas aqui. Cara, aí você abre e começa a puta ruiz no site, começa a ver de quem onde o site está hospedado, não está, qual hospedagem de e-mail ele usa, qual ele não usa. Quer dizer, você consegue fazer um trabalho de hunting, né? De cara de buscar ali, informações que vão ser úteis ou não, para talvez você ir nesse cliente ou não, ou não, não faz sentido nada. Então você vê como o conhecimento agregado e os conceitos que eu aprendi há 20 anos, né, 15 anos, 5 anos, quer dizer, né, que é o tempo que eu trabalho, que eu sou mais novo, muito mais novo que isso, mas como esses conceitos podem ser utilizados para diversas coisas, são realmente ferramentas ali no seu cinto de utilidades que você pode usar para um montão de coisas. E com análise forense, por exemplo, não é nem um pouco diferente disso. Pelo contrário, quanto mais ferramentas você tiver, melhor. Porque se você souber usar uma, se a resposta for negativa, você não vai para lugar nenhum, né? Eu tenho uma recomendação, né? Quando falou de forense aqui, né? Pô, esse livro aqui é sensacional, ó, Tratado Forense. Olha a grossura da bagatela, velho. Entendeu? É gigante, velho. É sensacional. Né? Isso daí é do Gilberto Sodré? É do Sodré e de uma galera, né? É. É do Sodré e de uma galera, né? Tem uma galera. De uma galera que assina isso aqui. Então, mas é isso. É a questão de tu criar as hipóteses, de fato, né? É bem nessa pegada. E eu gosto muito, quando o Flávio falou de redes, eu sempre... essa pergunta é matadora. Eu sempre faço isso, seja na graduação ou na pós-graduação, quando eu tô dando aula, que é de network, né? Não precisam responder, tá? Mas, por exemplo, assim, TCP... ele é um protocolo ou ele é um modelo de referência? Ou é um ou é os dois? Cara, sempre tem dúvida, todo mundo tem dúvida. Tira do mudo, Flávio. Ele pode estar no mudo. TCP é um protocolo, TCP é um padrão de referência. É isso, cara. E eu falei assim, é uma pergunta muito idiota, gente. Não sei se vocês podem achar um idiota, mas é sempre assim, eu tive turma de 30 pessoas e, cara, quando a gente perguntava quem acha que é os dois, cara, era... 3% da sala só que dizia que eram os dois. Porque tem que entender, se tu pergunta, se vai numa empresa, modelo implementado, e pergunta pro cara assim, cara, me comprova em algo que esteja rodando na camada 6 do OSI, né? Aí o cara vai lá te falar, ASCII, Unicode. Cara, mas beleza, isso é na academia. Na prática, implementar na empresa é camada de aplicação, camada 4 TCP, mano. E aí tu tem que entender a diferença dos dois, entendeu? E aí você vai abrir um Orixar que tem que entender onde é que tá o negócio que tá rodando. Então, assim, pode falar. Não, eu ia dizer, entender de verdade, né, cara? Entender de verdade. Você saber que um modelo conceitual que serve muito legal para aprender algumas coisas e tal, tudo, mas que está sendo implementado é outra coisa, né, cara? Então, esse ponto é TCP. E assim, cara, quem lida com isso e não conhece assim, TCP, é claro que pode haver abstrações, não tem problema, tem pessoas da abstração, mas alguém precisa conhecer o que tá aqui, né, cara? Porque alguém em algum momento vai precisar tomar essas decisões baseado no, cara, na diferença do TCP para talvez um outro protocolo que substitua ali naquela camada. Mas, cara, não é na camada 4, né, cara? Esse é o ponto, né? Não é na camada 4. Nós não estamos falando dessa pilha, né? Uma pilha hipotética e não uma pilha real. A pilha real TCP e IP, né? Exato. Eu ouvi isso não foi uma coisa que eu criei, obviamente, né? Mas eu ouvi isso de um ex-colega que depois virou chefe, né? Que é um cara que trabalha no diretor hoje da Trend. Ele teve esse bate-papo comigo, o Franz Vitor, né? Ele falou muito. Ele trouxe papo comigo uma vez. Eu tava dando aula de redes, não, tava dando aula de forense em resposta a incidente. A gente tava falando sobre esses conceitos de rede, né? Como fazer a busca e o mapeamento, né? E depois levar isso para uma resposta a incidente e tal. E foi muito bem, foi muito isso, assim, né? Esse tópico é importante, cara, entender os conceitos e onde a coisa funciona, né? E aí, e não tem mágica, né? Uma frase que o Mercedes fala no vídeo dele sobre file é. Ele falou, não tem uma mágica, né? Existe uma estrutura por trás e como a coisa acontece. Eu não tô fazendo nenhuma mágica. Ele falou que nem eu não fiz nenhuma mágica, né?
Claro que para a gente entender um pouco de ofuscação, eu não fiz essa análise aí em uma hora, como eu falei para vocês aqui, entendeu? Eu vim batendo a cabeça durante alguns dias e tal. Algumas pessoas me ajudaram, me falaram: meu, pensa por esse lado, tenta ver disso, tenta isso, pô, deu certo, não deu certo, o que que é isso, não deu isso, e assim por diante, né? Então, Conceitos e conhecimento de anos, né? E outra coisa, conceitos e conhecimento de anos, né? Conceitos e conhecimento de anos. E a parte boa é o seguinte: esse tipo de conceito, pessoal, quando, o exemplo TCP/IP é emblemático, né? TCP/IP tá aí há quanto tempo, cara? E é o mesmo TCP/IP, cara. E tá aí há, sei lá, quantos anos? É mesmo não, né? Teve pequenas modificações, mas, cara, o conceito é o mesmo. E esse é o ponto: quando você entende o conceito, né? É mais difícil você entender, claro, porque você precisa buscar mais fontes, porque talvez você não vai achar no videozinho do YouTube todas as respostas, né? Mas o conceito vai perdurar durante muito tempo. Agora, uma tecnologia específica, essa você vai aprender rápido, talvez, né? Talvez um videozinho do YouTube vai te servir para muita coisa, mas logo vai ser outra, né? Logo, logo vai, aquilo ali vai passar e os conceitos demoram mais, cara. Conceitos como IP, por exemplo, demoram muito tempo para mudar, né? São conceitos mais. Por exemplo, a estrutura de um arquivo, né? Isso é um conceito que duvido que vai mudar nos próximos 10 anos, saca? Então, talvez aí é o caminho para você aprender, que são conceitos que vai perdurar, diferente de, né, sem preconceitos, mas você aprender a instalar a versão nova do Java, que a versão nova do Java vai mudar daqui a 6 meses, né? Nessa daí, o Tannenbaum já morreu umas 500 milhões de vezes, já, cara. Já foi. É, mas como... isso só para concluir. Esse ponto, eu acho que eu desse curso que eu tô gravando agora, né, na verdade ele já tá sendo vendido já e tal lá fora, eu tinha uma ideia quando eu montei a ementa do curso, né, e eu coloquei algumas plataformas que eu ia demonstrar, né, só que, cara, é praticamente impossível fazer isso, entendeu? Eu fiz todo o curso, né, com toda a parte de requerimentos que as pessoas deviam ter para fazer o curso. E aí eu me dei conta que, sei lá, no módulo 2, cara, não tinha falado nem um pouco sobre a estrutura de PE e de ELV, que é mega complexo, cara. Entendeu? Para fazer hunting. E aí eu criei 3 aulas extras para falar disso, para botar dentro do programa. E aí eu comecei a... Pô, daí tem uma aula específica para falar sobre payloads, né? E execução dentro do processo chamado Cyber Kill Chain, que é uma estratégia dentro de... Quando a gente fala de simulação de ataque, né? Existe uma estratégia de Cyber Kill Chain de várias etapas, onde tem a parte de reconhecimento, a parte de como tu define o armamento, né, o weaponization, depois onde tu vai fazer a entrega disso, que é o delivery, e assim por diante. Cara, quando eu entrei para payload, velho, eu já tinha pensado em outras coisas, mas, por exemplo, para recon, cara, existe para reconnaissance, né, o reconhecimento, existe N formas de fazer isso. Se eu pegar uma plataforma e for explorar, cara, meu, dá 1 hora, 2 horas para uma plataforma para acessar uma flag, para demonstrar isso é muito tempo. Então, assim, o conceito tem que ser muito bem claro e tem que ser passado. E aí eu comecei a passar possibilidades. E eu comecei a mostrar algumas plataformas, entendeu? Eu fui gravar uma aula de sandbox, cara, com uma sandbox para Windows. Cara, a aula deu 26 minutos, cara. E assim, eu peguei uma aula, joguei lá dentro, mostrei como é que executava. E um passo a passo que eu fiz, de fato, né? Uma ferramenta open source, joguei lá, pum, executei. Cara, deu 27 minutos de aula, imagina, cara. É super cansativo para alguém assistindo e ficar 20 minutos assistindo, vendo a demonstração, parando o vídeo, copiando, fazendo a mesma coisa. Então, assim, é muita coisa, é muita coisa. Então, assim, as pessoas que estão assistindo agora ou vão assistir depois, não se entristeça quando forem fazer um curso e às vezes o instrutor não conseguir cobrir tudo dentro de uma aula. É humanamente impossível. Se a gente for fazer lá sobre Portable Executable, como funciona um arquivo PE de Windows, cara, Microsoft, cara, na minha opinião, isso devia ser um curso de faculdade, velho. Porque é muita estrutura. Entender como a seção trabalha as funções dentro do sistema operacional, tu tem que saber sobre Windows internos, cara. É muito trabalho entender cada funçãozinha, cada import que a DLL faz, por que que ela faz, né? Por exemplo, quando tu roda um strings-a lá, um string estudão, né, para ver tudo que tem no binário, e aí tu vê uma única função importada chamada sleep. O que quer dizer isso, cara? Provavelmente essa é uma função que o atacante colocou, que ele está chamando, ele está importando o sistema operacional, que vem da DLL específica lá, para fazer uma técnica de dormir, para que não seja detectado uma sandbox. E isso, para entender, tu tem que ler muito, cara, tem que ler livros 3 vezes desse tamanho que eu mostrei para vocês de Windows internos, sem falar da estrutura do PE. Então, assim, cara, entendam isso. Na área de tecnologia, a gente tem que estar estudando sempre. Meus filhos me perguntam isso, caramba, velho. Eu achei que eu terminava a faculdade, parava de estudar. Tu tá velho aí, continua estudando. Eu falei, obrigado pelo velho.
Não, mas esse é, esse é o ponto mesmo, cara. Mas assim, como eu te disse, por isso eu acho que foi muito didático, viu? Além do próprio, dos ensinamentos propriamente dito, que eu aprendi bastante, mas acho que talvez o maior ensinamento é esse. As coisas não... quando a gente explica fácil, a gente tenta sempre, né, deixar o mais didático possível para conseguir explicar no mínimo, no menor espaço, intervalo de tempo possível, né? Mas é importante saber que às vezes que vocês forem correr atrás para poder chegar em conclusões similares a que o Felipe chegou, vocês não vão fazer isso em uma hora, não vão fazer isso em uma hora e meia, né? Uhum. Exatamente. Não, não, é impossível, gente. Não tem como chegar em... demora um tempo. É um tempo de aprendizado. Não adianta. É um... Tá nervoso, né, cara? O dedo nervoso aí. É o Cris do dedo nervoso. Não... Não se esqueçam de. Agora o Matheus, né? Matheus voltou para a atividade dele normal, né? Voltou no mudo já. O Matheusinho já voltou no mudo, arrebentando já. Então, assim, é bem isso aí, cara, sabe? Não tem problema, gente, de demorar o processo de conhecimento. Né? Hoje eu conversava com o Kleber sobre isso, né? E a gente estava falando sobre uma determinada. Sobre um processo de DLL injection e assim por diante. Falei, cara, eu fiz alguns testes, mandei até um link para ele. Só que assim, cara, se falar de técnica de DLL injection, meu, tem um monte, cara. E aí isso requer pesquisa, requer tempo. E isso tudo é aprendizado. E não imagine que no caso, por exemplo, de um atacante, de um cara que quer trollar, de um cara que quer fazer, não acha que ele também faz em 5 minutos. Apesar que tem os atacantezinhos ali de tutorial, como diria o meu sobrinho, mas, cara, as técnicas efetivas mesmo, tal, o surgimento das técnicas vem de muito esforço de alguém, né, cara? Alguém bateu muito cabeça, tem toda essa experiência aí, não adianta você querer mitigar uma soluçãozinha de 5 minutos que não vai resolver. Cara, é perfeito, perfeita observação. Quando a gente olha o ASP Top 10, a gente vê que o ASP Top 10 nos últimos anos, a última atualização, se não me engano, foi 2017, desculpa se eu falei alguma groselha do ano, mas eu acho que é 2017. Cara, porra, 2021, véio, já passou 4 anos, entendeu? E aí tu pensa assim, ah, o ASP Top 10, cross-site script, eu sei, misconfiguration, eu sei, né, SQL injection, eu sei. Cara, o tanto de ramificação que saiu de cada uma dessas técnicas é um negócio absurdo, entendeu? Então, assim, várias dessas técnicas que estão surgindo, ou que tem, elas estão baseadas dentro de uma coisa só. E aí o cara fica assim, ah, não, beleza, não mudou nada. E muitas vezes o que acontece nas companhias é o famoso misconfiguration que a gente falou. Não é que o cara, o atacante foi mega, sabe, uau, mega técnica. O cara, ele pegou às vezes um script até pronto ali, tudo bem, pode usar. Eu não sou nada, pode usar script, né, dos outros, não tem problema. Desde que se tu for falar numa palestra, né, dê os créditos, enfim, né, e assim por diante, mas também... Tem cara que nem se importa com isso, mas se tu tá fazendo... Não pode acrescer em cima dos outros, né? Isso aqui é importante. Mas se tu entender o conceito, como isso funciona, meu, a coisa só vai, véio, não adianta. Sim, e um ponto interessante também, que acabou que eu, quando você tava apresentando, eu acabei não comentando pra não tirar o raciocínio, a gente teve muito misconfiguration, muito boa prática não seguida, no exemplo que você trouxe, nos exemplos que você trouxe, o exemplo, por exemplo, do upload de arquivos. Cara, é uma sequência de boas práticas. Se tivessem sido feita uma delas, teria inibido, né? Como, por exemplo, bloquear o outbound, um exemplo que você trouxe, como exemplo, controle da extensão, controle talvez não só da extensão, mas de outras características do arquivo, questões que estão em ops e estão em dev, né? A gente fala muito de DevOps, mas se os devs tivessem acertado a mão, teria inibido, como o exemplo que você deu do tratamento da extensão. Então, assim, normalmente esse é o ponto, né? Normalmente é negligência, né? A maioria das vezes é negligência. E se a gente seguir ali o arrozinho com feijão das boas práticas, você minimiza bastante as chances ali, falando agora do lado de quem está se cuidando, se preparando, sendo preventivo. Exato. Concordo plenamente. Muito Turminha, bom. Obrigado demais, Matheus. Felipe. Sem palavras para agradecer. Deixa só o Matheus dar os recadinhos, eu queria dar um recado a mais hoje. Vai lá, Matheusinho. Antes do recado, claro. Do Matheusinho, depois eu queria entender a história do Mário. Que Mário? Já descobri. O Luigi. A história do Mário Verde.
É, na verdade é o Luigi, o meu filho chama Luigi, né? E 8h30 é o horário do banho dele. Aí, no, quando dá 8 horas, eles começam a soltar o Luigi aí pra tirar onda, falar que o Luigi tá na hora de pôr o Luigi na água, né? O meu filho chama Luigi. Porque senão não dá tempo dele sair, chegar em casa e... Se bem que agora dá, na época não dava, né? Agora dá. Ele sair e pôr o Luigi no banho, né? Tá vendo? Vocês deixam os convidados sem graça. Já falei pra vocês. Não é sem graça. Não. Não é sem graça. Eu queria entender, pô. Ele quer informação. Claro, exatamente. Eu não sei se era alguma coisa com conteúdo, se era alguma groselha que eu falei, sei lá. Alguém até comentou aí, ó. É, o Kleber comentou. 8-1. 8-1, o Paulo Duarte mandou. Botou vai, Luigi. Nós estamos ajudando a comunidade, né? Claro. A prestar um serviço pro investor, né, velho? É por isso que o Luigi fica correndo pra água aqui, ó. Esse aqui fez outro vídeo. Aí quando, por exemplo, que nem hoje, quando já passou das 8h30, a gente coloca esse aqui. Não quer nem ver, velho. É que a gente esqueceu, ó. A gente esqueceu. Tá atrasado, velho. É que a gente esqueceu. Isso aí. Trollagem contra mim, é isso. Não. Isso significa... que a pessoa tem que perguntar, porque mesmo ela ciente da informação, tem os avisados, né, que falam que a pessoa tem o conhecimento raso, né, mas segue a piada. Só chutei para cima. Aproveita. Chutei para cima. Bom, vamos lá. Matheus, recados. É, no recadinho de sempre, cara, é... Grupo do Telegram, sempre dá uma olhada lá, tem aqui na descrição. E, cara, protocolo SIC. É. Protocolo SIC, cara, é um protocolo que a gente adicionou aqui no fim das lives. Mais importante que o TCP/IP. De atividades que você tem que fazer no final de todas as lives. É. Ativar o sininho, inscrever-se, curtir aqui embaixo, né? E compartilhar com seus amiguinhos aí, para todo mundo ficar recebendo essa aula maravilhosa que a gente teve hoje. Ou o contrário, se não gostou, desinscreva, se achou ruim, comente, se dê dislike também, né? Feedbacks negativos também são bem-vindos. Mais que bem-vindos. Soltamos um jequiti aí do nosso amigo Norton do Full Cloud Channel, já mandou um jequiti aí. Tem jequiti, tem mais jequiti? Tem mais jequiti aí da Escola da Nuvem. É isso aí. Escola da Nuvem, Felipe, uma ONG aí que é uma ONG com o intuito de ensinar conhecimento de cloud compute gratuitamente, principalmente para quem mais precisa. EscolaDaNuvem.org já tem 2 treinamentos gratuitos lá e mais estão por vir. E um outro recadinho que eu queria falar também era para o Felipe. Felipe, passa os recados aí, cara. Você falou que está com um curso aí, eu não sei como é que é, eu me interessei aqui e quero saber qual que é o caminho, cara. Não, legal, cara. Estou terminando de gravar um curso, né? Depois eu posso mandar o link para vocês aí quiserem colocar na descrição. É um curso chamado Malware Hunting, eu posso compartilhar aqui com vocês. É um curso, deixa eu só abrir aqui, tirar vocês da cena aqui para vocês não aparecerem durante o meu share. Aqui é mais fácil. Cadê aqui o share screen? Esse monte de tela é complicado, né, cara? É tipo um trader. Ai, caramba, velho. Tá só piorando, velho. Uma tela Ultra Wide, outra do lado, um iPad, Alexa, com show. E agora acho que sim, tá funcionando aqui. Vocês conseguem ver a tela, né? Agora eu compartilho a tela e dá pra ver. Beleza, esse é um curso que eu tô gravando lá pra fora, né? Um curso que já tá rolando lá. Beleza, não quer aumentar, tá bom. É um curso sobre Malware Attack Types with the Q-Chain Methodology. É um curso de Malware Attack, né, baseado nesse conceito chamado Q-Chain. Né? Então, basicamente, isso é um pouco das tools que a gente está usando durante esse treinamento. Né? Ele já tá disponível, basicamente, inclusive. Já está rolando. Né? E aí, um pouco dos módulos que ele tem. Então, ele tem a parte de criação do ambiente de Malware Hunting. Né, tem algumas aulas práticas de análise de malware, por exemplo, esse aqui foi em cima do WannaCry, eu fiz em cima do Petya também, mostrando, né, explicando um pouco sobre o impacto das APTs, entendendo esse approach novo de hunting, né, como trabalhar isso,
né, criando um pouco dessa mente criminosa e criativa. Daí o módulo 2 fala um pouco sobre em si do hunting do malware, né, entendendo de fato mais profundamente esse tipo de análise, fazendo as primeiras análises junto com o pessoal, né, entendendo os primeiros comandos, strings, fazendo análise de Mamba, que é um malware para Linux, né, então entendendo como é que ele sobe um daemon lá chamado HTTPD. Não, não é esse aqui, é o Erebus, desculpa, esse aqui que é o malware para Linux, onde ele chama um daemon lá, o HTTPD, em background, e ele acaba criptografando todo o ambiente. Fiz uma análise do Mamba mostrando como ele faz o processo de criptografia, né, entre outras coisas. O legal é que cada módulo tem um assignment, né, tem um teste para fazer, um teste prático. Então, aqui é uma VM que eu disponibilizei para o pessoal encontrar esses malwares reais. Então, tem todo um processo, é como se fosse um CTF, né, um processo gamificado até chegar nas evidências. Né? No módulo 2, por exemplo, são alguns malwares que eu escolhi para que o pessoal faça análise exatamente e gere um relatório disso. Né? No módulo 3, por exemplo, eu entro especificamente para falar de Cyber Kill Chain, as estratégias usando, né? Então, como cria o conceito de Purple Team, baseado também no MITRE ATT&CK, como é que esse framework trabalha, como o MITRE ou MITRE, enfim, entende essas detecções, tipos de controle, técnicas de packers, como é que eles empacotam as estruturas e abstraem isso das sessões. Fala um pouquinho de, basicamente, parte de interno, de software, estrutura de abstração. E o módulo 4 também, entra aí a parte mais que eu estou gravando agora, né, payload, execução, tipo de sandbox, exploitação e tudo mais. E no final tem um exame para tu ganhar a certificação, que basicamente vai ser uma VM também que eu vou entregar para o pessoal fazer uma análise aí de hunting em cima disso. E todo ele baseado, de novo, como eu comentei, em malwares reais, né? Eu uso só malwares reais, eu não uso malware tipo... aqueles diferentezinhos assim, que alguns usam. Eu gosto de usar malware real, mando o pessoal baixar do repositório, mando fazer... Mando, que eu não mando porra nenhuma, né? Mas eu sugiro que algumas configurações de rede lá, eu peço com muito carinho e amor, né, para que eles guardem isso no lugar seguro e executem lá e tentem fazer os testes para não ser infectados. Então, esse é o curso lá que a gente está... Que eu estou trabalhando em cima. Tem vários brasileiros, o Kleber, que está aqui com a gente, publicou recentemente um artigo lá, bem legal nessa revista, né? Eu também tenho alguns artigos publicados, assim, então é um local de conteúdo bem legal, assim, para quem quiser, quem gosta de ler o conteúdo em inglês, então já dá aquela forçadinha, né? Já dá curso de inglês automaticamente para quem lê seus artigos, né? Ô, Matheus, guarda essa no seu dicionário, né? E para a galera que está vendo aí e que vai ver, se você quer se defender de malware, você contrata o Felipe e a sua equipe de Bainware. Bainware. Nossa senhora. Nossa, cara. Nossa, o Kleber, isso, véio, muito bom, velho. O Kleber perguntou se vai ter concurso de sorte O Kleber perguntou se vai ter concurso de sorte Talvez, Kleber, se você convencer o Felipe de vir aqui na próxima a gente tenta fazer ele ter um concurso de sorte dos treinamentos dele. Um outro ponto legal. Para quem tiver interesse, tem a Hacker Security, que é uma empresa que eu também sou parceira, e lá tem um curso de malware, uma análise de malware fundamentals, e é tudo em português, está gravado. E então, quem quiser, tem essa possibilidade em português também. É diferente desse curso que eu estou gravando agora, mas se você tem essa possibilidade. Felipe, faz uma gentileza para a gente depois. Manda todos os links e a gente tá. O Cris coloca na descrição do vídeo, porque a galera que tá vendo aí, depois o vídeo fica online, então às vezes a galera não assiste hoje, assiste depois, mas fica lá na descrição. Todo o conteúdo, o pessoal também chegar no teu conteúdo, em tudo isso que você tá indicando também. Cara, eu fiz várias anotações aqui já também, coloquei no meu to-do aqui na minha lista de estudos. Cara, obrigado demais, parabéns pelo trabalho. Obrigado eu, cara. Conta com a gente aí nas suas comunidades também, se precisar de ajuda. Cara, se precisar falar um pouquinho de cloud, precisar falar um pouquinho do que a gente conhece, sempre coloque a gente na lista. Fiquem em casa e estudem. Tchau!